Só não vem de bolo porque não chega e chuta o balde. Aí foi picar na canela do recalque. Deixa eu ver aqui, minha tropa. Tentar no segundo round. Bom dia, minha família. Bom dia, bom dia. Salve, Vitor. E aí, minha tropa? Carai, tô cansadinho, viu? Falar pra tu que eu tô com sono. E aí, rapaziada, suave? Como que vocês estão, mano? Bom dia, minha tropa. Tranquilidade com vocês? Suavão. Já vai chegando, deixando o like aí na live, rapaziada. Quem tá chegando aí na buia também, vai, vem deixando as fogueirinhas aí, vem mandando fogueirinha, vem me seguindo aí na buia daquele jeito. Tamo junto. Como que vocês estão, mano? Beleza? Quero saber de vocês aí, vocês estão tudo tranquilo, tão tudo bem? Vou tá mandando um salve aí, mano. Quem quer salve já vai pedindo salve pra mim aí, que eu vou tá mandando salve. É, logo após de eu postar o Arrasta Pra Cima no Insta, vou tá mandando salve pra vocês, tropa. Então, vai mandando salve aí. Salve, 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 salve. Que eu vou tá deixando salve pra vocês aí, tropa. Pera aí. Vou colocar o Arrasta Pra Cima no Insta rapidão, né? Só acho que eu tô com uma carinha de sono, né, minha tropa? Mas suave, suave, né? Ah, é. Ontem jogamos treino até tarde, mas... Bom dia, minha tropa, suave? Como que vocês estão, beleza? Tô passando pra avisar aqui que eu tô em live on na buia, então arrasta pra cima se quiser me acompanhar. Tamo junto, é nóis, tropa. Tô com a cara toda inchada. Meu Deus, tropa, meu Deus. Bom dia, rapaziada, beleza? Tô em live 1 aqui na buia. Se quiser me acompanhar, só arrastar pra cima aí. Brotar, tamo junto. Foi, tropinha, foi. Deixa eu ver. Foi, tropinha, né, tropinha? Deixa eu ver aqui. Tem que carregar só o Stories pra ir completamente, né? Pra ir. E aí, tropa, como que vocês estão? Todo mundo que tá chegando na buia aí. Muito bem-vindos, sejam muito bem-vindos, né, tropinha? Deixa eu ver, foi? Foi. Tá, vou mandar um salve pra vocês agora, tropinha. Aí, salve pro Ave77, salve pro Chefinho, salve pro Apolo, salve pro Charles. E aí, Gustavo Gameplays. E aí, Patrick. Suave, irmão. E aí, Tavinho FF, beleza? Como que você tá? Opa! E aí, Hype, beleza, irmão? Salve pro Marcos Gonzaga. Salve pra todo mundo que tá chegando aí na live, tropa. Ó, lembrando, começo da live. Todo mundo que se inscrever no meu canal vai estar aparecendo aqui em cima. E todo mundo que me seguir na buia, uma hora ou outra, eu vou estar mandando um salvezão insano, tropa. Então, mano, muito obrigado aí por todo mundo que tá colando na live. Bora de gameplay, bora jogar um treinamentozinho aqui. Vou perguntar pros moleques se eles vão querer jogar. Vocês gostam, né, que eu jogo com os moleques? Vocês gostam que eu jogo com os moleques? Fala você. Pode falar, mano. Pode falar que eu sei que vocês gostam. Já vou colocar toque aqui, senão vou esquecer, mano. E vou colocar Paloma também, senão vou esquecer também. Tentei aprender a jogar de 12, tropa. Pra mim não dá, irmão. Não dá. Não tem condição, irmão. Simplesmente não dá, tropinha. Não dá. Não consegui, né? Deixa eu ver se o moleque vai vir.
Vixe, o Igor nem deve estar acordado, esse viado. Vou esperar. Talvez ele brote. Deixa eu ver aqui. Tentar jogar de 12. Tropa, não consigo, mano. Jogar de 12, tropa. Não dá, irmão. Eu posso tentar. Mas eu vou passar vergonha à toa, mano. À toa. Juro pra vocês, mano. Vou colocar aqui Thompson, né? E desert. Cadê desert? Panela. Deixa eu ver aqui. Tá, Cruz, né, pai? Salve, Cloud. É nóis, irmãozinho. Deixa eu só ajeitar uma coisa aqui no YouTube, tropa. Rapidão. Aqui. Transmitir ao vivo. Aqui. Vai, desgrama. Clássico agora. Acho que foi. Pronto. Comentário do chat ao vivo. Foi. Vou mandar dropzinho aí na buia já já, tropa. Pode ficar tranquilo, rapaziada. Pronto, ajeitei tudo. Agora dá pra dar uma treinada suave. Tem bastante pessoa. Tem bastante pessoa. Já vai começar. Eita. Não deu certo. Não deu. Já foi amassado. Pega. Vai jogar com o meu Mano Igor X? Vou tentar, mas sem de acordar. Ai, só peito. Tá, meu pivete. Pô, é esse, mano. Tomei de escarres. Qual o seu nome? Meu nome é Leandro Pimentel. E aí, Ruth Silva, suave? Que shampoo você usa? Aí é foda, tropa. Aí é foda. Usa aqui, mano. É comprado no mercado, tropa. Nem. É nada demais, não. Concentrado, pifete. Concentrado, pifete. Aquecer na mira. Você está ligado que o pai é. Tá chato da mira, né? Chato. Chato. Ontem XT do Bravo, nós deu dois boiados, você segundo no quarto. Você acredita? Você joga tirando o mouse no teclado, no mouse. Caraca, eu tento ajudar o cara me mata, mano. Desejo também, meu filho. Cara. É isso. Tava na live do mano de amação, você viu, mano? Três boiar, um segundo, um em quarto, um segundo. Oh!
Ai, Ave Maria. Toma. Ai, papai. Ai, papai. Como o pai tá chato de deserto, Igor. Ai, papai. Ai, que barra. Ai, meu peito. Ai, minha cabeça. Ai, ai. Tá de. Sai, desgraça. Ai, meu Deus do céu. Não dá, não dá. Não dá. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Ai, moleque. Não dá, não dá, não dá. Meu Deus do céu. Não dá, não dá. Meu Deus. Meu Deus. Não dá, tropa, não dá. Gelo. Mudou essa skin, feia, tropa. Essa skin tá dando sorte nos campeonatos. Ah, não, mano. Joga ranqueada só de pistola. Tropa, não tem desertigo na ranqueada. Ah, mano, tá jogando de car 98, mano. Isso aqui para, viu? Calma, pivete. Calma, pivete. Você pega os itens das armas? Como assim? Pode jogar aqui? Pega, ó. Ah, mas tá full. Só deserto que tem nada. Mano, para de jogar de car tributado em treinamento, mano. Puta que pariu. Acho que é a desgraça do mundo isso aqui, mano. Vou chamar a pisar. Chamei a rafizada já, tropa. Pera aí. Pariu, mano. SKS ainda vai, ainda vai. Não, não vai dançar não, pivete. Se dançar, o bagulho vai estralar. O bagulho vai estralar. É de karma. Se der só peito, eu vou ficar é puto. Você indica treinar sem o item, mano? Tanto faz, eu acho. O negócio de treinar não é tipo. É mais a treinar sua mira do que treinar jogando com Coronha 3 ou Bira, tá ligado? Treina. Uma coisa que dá pra treinar é com mira 4, mira 2 e sem mira. Isso sim. Mas tipo. Ai, papai. Tá ligado? Você é, mano. Sai fora, mano. Sai fora. Respeita a tropa 99. Tropa 99, meu pivete. Cadê o Igor? Deve estar dormindo esse safado. Igor X deve estar dormindo, mano. Tá dormindo. Ai, que sonho. Nossa. Deu uma. Como que fala mesmo quando você abre a boca de sono? Bocejada? Só capa, tropa. Não dá.
Quanto tempo que eu tô jogando esse treinamento aqui? Já tô com 50 kills, meu filho. Mano, sai, mano. Que negócio de carne vai ter outra coisa de ruim. Jogar descarta, jogar descarta. Cadê a ranqueada? Relaxa, mano. Vou jogar, tô jogando treinamentinho só de começo, só. Só pra dar aquela aquecida na mira, tá ligado? Pivete. Ah, mano, cara, 98 não, mano. Tá dormindo, ô Vitinho. Tá com os acessos do Blistex, tá aumentando sozinho. Sempre aumentou essa desgraça. Balbal, tropa. Ah, Balbal, sou muito ruim, mano. Papo reto mesmo. Vocês vão ver eu passando vergonha, meu filho. Vou dar peito, mano. Tá bom, mesmo. Não tem vergonha. Copiou minha roupa versão pobre? Aí sim, meu pivete. Dá uma dica de treino. Treinar a mira, treinar a movimentação. Treinar noção de jogo. Se for em time, treinar rush em tal lugar, treinar queda, treinar rotação, estudar rotação. Tem muita coisa que dá pra treinar, mano. Muita coisa. Muita coisa, mano. Pariu, mano. Ficar jogando de card 98, Playboy, mano. Oh, eu também só tô dando peito. Calma, Scar. Só fui. Morreu. Também morreu. Ai, mano. Me amassou. Mano. Vou jogar ranqueada já. Não dá. Coisa de cara é foda, mano. Car 98. Vou quitar, vou jogar. Não dá, não dá. Cadê o Rafizada, mano? Flada na live dele aí pra ele vir no Discord do gato. Discord do gato, Discord do gato. Todo mundo, tropa. Flada lá. Flada. Quero ver todo mundo flodando lá, tropinha. Vou jogar com aleatório também. Relaxa. Qual a sua tecla do gelo? Do lado do mouse aqui, ó. É. Bora. Bora. Bora uma ranqueadinha. Tô mestre, meu pivete. Deixa eu ver se o tio 9 tá um. Tô mestre, meu pivete. Não tá. Live sem delay? Mano, não tá sem delay nenhum, tropa. Se tirar o equipamento da arma no treinamento, fica melhor pra treinar. Ah, mano, eu não vejo diferença, tá ligado? Eu prefiro boca do que silenciador. Ah, isso daí é de gosto, mano. Tipo assim, eu acho que eu dou mais capa silenciado, sei lá. Mano, eu gosto só. Você tá na S, só tô jogando o campeonato pela S, tropa. Não sou da S mesmo, tá ligado? Pretende ir pro time competitivo da Luz, mano? Isso depende, não depende de mim, tropa. Já tá bem claro que não depende de mim. Caraca, eu não acho a sala. Eu acho que é porque eu tô mestre.
A senha do emulador tá buga sempre, o Diego. Ela é assim, mano. E aí, Paulo Sérgio, beleza? Tropa, vai deixando o like aí, mano. Da Cruz, acho que o time da S tá jogando bem. Acho que sim, mano. Quer ver? Ontem no treino do Bravo tava todo mundo, todo time forte. FSK, Luz, Albank, KOF. A partir dessa sala aqui, ó. Dessa sala. Foram as seis partidas que nós jogou. Três boiá, uma em segundo, uma em quarto, uma em segundo. Tá ligado? Mas tá amassando. Essa daqui foi com 19 kills, pô. Essa aqui foi com 12. Essa aqui foi com 9. Segundo com 3 kills. 4. 6 kills. Se fosse na NFA, nós estaria em primeiro suave. Suave, tá ligado? Amassou, mano. Então sim, eu acho que essa tá amassando. Eu acho que nós tá amassando, tá ligado? Tu tá na GH? Tô, mano. Eu sou da Los Grandes, tropa. Você joga competitivo pela S porque o gato deixou, mano. Tá ligado? Só por isso mesmo. Você me respondeu. Obrigado. Tamo junto, Gat. Chama o Rafa lá, tropa. Fala pro Rafa entrar no Discord do gato, mano. Já chamei o Igor já. O Igor tá dormindo, safado, meu filho. Safado. Miguel é safado, meu filho. E a voz tá melhor agora, tropa? Ou tá baixa ainda? Ô, Tomatex, eu, mano, não tenho muita noção de mobile. Não consigo te ajudar com, tipo, ciência, essas paradas, tá ligado? Não consigo de verdade, mano. Não sei, não, nunca tive mira em mobile, mano. Eu era preciso em mira. Tropa, eu tô com um highlight pra postar no Insta aqui agora, mano. Será que eu posto, mano? O que vocês acham? Vou mostrar pra vocês primeiro, pivete. Ah, não, eu acho que vai dar copyright por causa da música. Vocês acham que eu posto, tropa? Eu vou postar então. Pera aí, depois dessa partida vocês me lembram. Mano, tá muito brabo o highlight. Juro. Vou postar então. Bora cair pack, mano. Mano, tropa, visão. Quem tá começando competitivo, viado. Melhor lugar pra cair é pack. Melhor, melhor, melhor. Se rotaciona fácil pra onde você quiser, mano. Joga de baú. Como assim, baú? Baú? Como assim, mapa do tesouro? Entendi. Como assim jogar de baú, baú? Ah, baú, baú, mano. Entendi. Não, baú, baú. Entendi. Mano, eu vou jogar a próxima partida, aí vocês me lembram. Mas eu sou ruim, mano. Já tô logo avisando. Vocês não vão ficar estressados comigo, mano, que eu sou ruim de baú, baú, mano. Já vou logo avisando. Você era de qual guilda? Mano, tipo assim, eu já passei por algumas guildas aí, mano. Só que eu sou novo no cenário, tá ligado? Eu, tipo, eu considero que eu tenho estourado muito rápido no tipo no Free Fire. Mas eu sou da Los Grandes hoje, né? Como vocês podem ver aí. Agora aqui na minha frente. Quase morri pra ele, mof. Tem cara aqui, mano. Tá ali embaixo. De vida ele tá, mano.
Lógico, tropa. É bom demais, é bom demais. Por que você não joga dando 360? Aí eu não. Eu me considero bom no desbloqueando, tá ligado? Tipo, acho que não tem. Não preciso jogar dando 360. Vou. Mano, eu libero a setinha do mouse com frequência pro emulador não bugar, tá ligado? Tipo, não sei se você tá ligado, mas o emulador buga muito. Por ser emulador, né? Por ele emular um jogo, tá ligado? Ele buga muito, então eu libero a seta toda hora pra não bugar. Faz sentido pra vocês? Sim ou não? Highlight só dando vermelho, óbvio, né, minha tropa? Óbvio. Óbvio. Você tá ligado, mano, que eu vou postar um highlightzinho só dando vermelho, meu filho. E vai ter balbal no meio. Eu sou ruim de balbal? Sou, mas, né, tem umas balas que nós acerta. Tem umas balas que, né. Mas é dar aquela acertadinha e pau na cara. Por que o Black não mostra o rosto? Mano, isso daí eu também nem sei, mano. Sei lá, eu acho que é. Não sei, não faço ideia. Tá de um pro meu pivete. Caralho, mano, esse VD é muito forte, viado. Esse VD é muito forte, filho. Você já viu o rosto do Black? Não, mano. Ele não mostra nem pros companheiros de equipe dele, filho. Ele não mostra, meu filho. Não mostra. Aqui é foda. Ó, telador. Teladorzinho. Deita, deita. Se tiver telando, deita, mano. Se tiver telando, deita, filho. Dá aquela deitada aí, mano. Tapinha na bunda, tapinha na bunda. Tamo junto. Bora. Bora. Bora, meu filho. Bora, meu filho. Bora, meu pivete. Bora. Insano, filho. Teladorzinho desgraçadinho. Deixa eu ver aqui. Mano, por que o Black não tá jogando mais competitivo? Tropa, tipo assim, vocês têm que entender uma coisa, mano. Tem gente aqui, ó. Vem, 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 vem. No drop, mano. No drop. De que eu ia falar? Do Black, né? O Black, ele não precisa mais de competitivo, mano. Pra, tipo. Tá ligado, tropa? Vocês me entendem? Não precisa mais de competitivo pra ser reconhecido, mano. Então, pra ele, tanto faz se ele tiver de competitivo ou não. Eu acredito que seja isso, né? Peladorzinho desgraçadinho. Deita, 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 deita. Deita, mano. Tapinha na bunda, tapinha na bunda. Deita, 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 deita. Na bunda também, meu filho. Bora. Bora. Bora, meus pivete. Eu não acredito que ele precise mais de competitivo, tá ligado? Pra tá no cenário. Que isso, mano?
Brota, meus pivete, brota, mano. Tem um já. Cadê meus pivete, mano? Fazer o bandeirão. Vim pelo DRG. Valeu todo mundo que veio pelo DRG aí, tropa. Tamo junto. Hack na sala, tropa. A cruz, né, meu pai? Bora, bora, tropa. Bora, bora, vem, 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 meus pivete, vem. Vem. Bora, fi, bora, fi. Parou de jogar futebol pra sempre? Não, mano, com certeza não. Vou brincar ainda, tá ligado? Só parei de jogar profissional mesmo. Bora, meus pivete. Oxi. Se tiver hack, você tem que me proteger, meu fi. Clipei, tamo junto. Marca lá no Insta que eu vou estar dando aquela repostada. Vou dar um gelzinho pra vocês, ó. Pega aqui. Pivete caiu aqui, mano, eu acho. Bora, meus filhos. Aqui, é nego na frente aqui, mano. Vai tentar correr que nem bicho. Foi pro saco. Deixa aí, meus pivete. Ó. Pega aqui, mano. Pega aqui, mano. Pega já aqui. Eu uso 4.90 o FVS Stars. Bora, tropinho, bora. Bora, minha tropa. Perdão, desculpa. Tá insano, pivete. Posso entrar pra tropa do 99? Todo mundo aí que quiser entrar, que estiver me assistindo e me acompanhar, já pode mudar o nome, fi. No Insta, aqui. Todo mundo tropa do 99, meu fi. Todo mundo. Não tem vez não, mano. Todo mundo é a tropa do 99, meus pivete. Quem quiser ser, vai ser, mano. Já falei pra vocês já, mano. Já falei. Rapaziada, deixa o like na live aí, mano. Todo mundo que tá na live, fortalecer pra caralho e se inscreve no canal aí, mano. Vamos virar influência pra eu poder mandar código pra vocês aí, tropa, criar a sala. Valeu todo mundo que tá inscrevendo no meu canal aí, ó. Markson XL, acabou de se inscrever, valeu aí, irmão. Ei, tropa, cadê vocês, mano? Aí, meus pivete. Isso. Rafizada tá triste, eu vi, mano. Eles não passaram por 12 pontos, mano. Ficaria tristão também. É nóis, Joe, FXFF. Rapaziada, todo mundo que estiver me seguindo na buia vai ganhar um salvezão insano. E todo mundo que estiver mandando fogueira também vai, mano. Daquele jeitão, tropa. Vocês estão ligados que nós é nós e o resto é resto. E, mano, quem tá no YouTube aí, quiser, puder, vem pra buia, mano. Vem pra buia aí pra fortalecer. Dá uma cruzada, tá ligado? A buia... é a nova plataforma. Eu vou fazer live no YouTube ainda por um tempo, mas depois vai ser minha nova plataforma lá, mano. A Bianca vai estar mandando o link pra vocês. Então vem pra buia. Tem dropzinho aqui pra vocês. E, mano, vou estar dando um salve especial lá na buia pra galera, mano. Mas não agora, depois dessa partida, né? Tem gente aqui, tropinha do hype. Deitei um lá, mano.
sei disso. Deitei, finalizei, meu filho. Tem cara na sala. Na casa. Aqui. Deu uma pinada. Meu Deus! Raja gel, tropa, raja gel. Matei, matei, mano. Matei cego. Então onde que eu tô metido? Safado. Cadê o cara que tava aqui, meu filho? Morreu, mano. Oxi. Meu maior medo de morrer, tropinha. Mó medo, mano. Cadê meu seladorzinho, mano? Já tá lá em cima. Cadê minha tropa, mano? Do hype. Sei, não sei, mano, onde eles estão mais. Não sei, mano. Sumiram. Mano. A tropa do hype sumiu. Me deixaram, tropa. Esse aqui é telador, será, mano? Tropa, não lembro se esse daqui é telador ou não, mano. Esse era telador? Tropa. Eu não lembro, eu não lembro. Não? E aquele lá em cima, tropa? Se me atirar é telador, mano. Se me atirar não é telador, não, mano. Esse aqui não é. Mano, agora eu não lembro mais quem é quem, mano. Bora, meu filho. Ah, é? Fazer granada. Era telador esse daqui? Não sei também. Não sei se era. Nossa, eu acho que meu telador morreu, mano. Ah. Telador morreu, tropa. Cadê a tropa, mano? A guarita. Safadinhos. Gosta, mano? Aí é foda, meu pivete. Você já morreu. Tem um na árvore. Oxi, mano, fica calma aí, né? Que isso, mano? É hack esse cara aqui, meu filho. Hack, mano. Hack. É hack, trupe. Não dá. Pera aí, tropi. E
E aí, mano, não deu, mano. Vídeo, tropa. Vocês querem que vira vídeo, mano? Isso aqui, 17 killzinha, tropa. Ó, se liga, mano. Todo mundo que tá na live aí, tropa. E se inscrever no meu canal, vai estar tá aparecendo aqui, ó. Aqui em cima aqui. Então, aqui nem a Célia Cristina de Oliveira Martins. Valeu, Célia. Tamo junto. Então, se inscreve no meu canal aí, tropa. Todo mundo que tá aí. Quem quiser vir pra boa pra me fortalecer aqui, tem 900 pessoas na boa. Vamos bater 1.000 pessoas. Bater uma médiazinha de 1.000 pessoas. Então, a Bianca vai estar mandando o link da boa pra vocês. Baixa o aplicativo e me ajuda aí, tropa. Tamo junto. É nóis. Amo vocês, rapaziada. Amo vocês. Vocês são fera. E deixa o likezão aí na live. Deixa o likezão. Daquele jeito. Deixa o likezão aí. É nóis, tropinha. Rapaziada, que tá aí na buia, mano. Quem me seguir e mandar fogueira agora, eu vou tá mandando um salvezão especial pra vocês aí, tropa. Então, ó, me segue aí na buia, me manda fogueira. Ó, já vou mandar salve aí pro Ian Vitor, que mandou uma fogueirinha aí pra mim. Tamo junto, Ian Vitor. É nóis, irmão. Bora ver aqui. Vamos ver mais aqui. Quem tá me seguindo? Aí, o Vorax. Valeu, Vorax. Valeu, Thiago Dantas. Alia Lima. Clebson, Juliana, Gabriel, David, Thiago Dantas, Yasmin, tamo junto, todo mundo aí que mandou fogueira. Agora eu vou ver aqui quem tá me seguindo, tropa. Quem tá me seguindo aqui na boia, eu vou mandar salvezão insano. Valeu, Jesus, valeu, Maxson Coelho, valeu, Maloca 2, valeu, Gustavo Henrique, valeu, Leonardo Silva. Depois eu vou mandar mais salvezão, valeu pela fogueira aí, tropa. Vocês são fera demais, é nóis. Joga com o Whisky tá em live, tropa, o Whiskyzada. Vamos ver se ele tá em live. Brota, mofo. Fala pro Rafa explotar no Discord, tropa. Tô esperando ele aqui no Discord, mano, do gato. Fala pro Rafa explotar no Discord, tropinha. Eu tô no Discord aqui, mano, tô esperando ele. Falou que tinha com 900 na buia, tem mais de 4K. É que, ô Reizen, tipo assim, na buia conta um pouco do público do YouTube, entendeu? Só na buia tem 900 pessoas mesmo. Tamo junto, tropinha. Deixa eu ver aqui. Bora cair Brasília. Vou ver se o Wick tá em live. Não, é porque, tipo assim, o meu uso exit lag também, né? Daí não. Querendo ou não, dá pra ver se tá lagado, porque eu já entro com ele. Oi? No YouTube na boia. Tamo junto. Aê, tropa, voltei. Vou jogar com whisky. Whisky. Duas squads, tropinha. Será que vai? Será que vai dar certo? Ô, meu fi, vai dar certo, meu fi. Rafis na GH? Quem quer? Cego. Ah, não fica cego não, mano. Joguei o flash na cara dele. Queria muito, ele é bravo. Já chavei o uísque já, mano. Vou ver se ele vai mandar aqui pra mim. Deixa eu ver. Mandou o Discord pra mim. Deixa eu ver. Me puxa. Pedi pra ele me puxar lá, tropa. Alô, alô. Foi.
Já brota aí, tropa. Alô? Alô? Prata. Visão. Tá maluco, é? Tamo junto, rapaziada. Se inscreve no canal aí, mano. Um casão já, é nóis. Então é coisa boa, mano. Dragão Coisa é um boa. otário. Tem quantos vivos aí? 26. 26, pivete. É isso, então, mano. Se inscreva no canal aí. Quem confia vai ter que escrever, doidão. Deixar aqui Mas o aquele like. Dracula está Lá baixando estrela só do pra mundo. mim? Oi? Tá Aí, baixando pra agora mim. ficou melhor. Só essa Salve, Caio. baixona, meu pivete. Deixa o like Esse aí, mic aqui é rapaziada. zoadão, ficou um pouco longe. Fica baixo. Me Só pra cri. quem via, só os brabo. Postar o Por highlight, quê, tropa? velho? Tá Vou ali em postar. cima ali. Vou postar o highlight no Insta agora, tropa. Salve, John. Bruco. Caralho, mó blocão aqui, dois Olha, squad. mano, na moral, esse jogo. Mano, é muito troll ficar fechando, né, velho? Caraca, mano, dois squads aí, velho. Pera aí, já volto. Rapaziada, vou postar o highlight lá no Insta agora, mano. Agora, tropinha. Quem quiser ir lá ver, mano. Conferir como tá. Mano, tá muito bom. Eu acho que tá muito bom. Várias meninas. Ficou top pra mim. Ficou. Nossa. Meu Deus do céu. Deixa eu ver o que eu vou. Aqui, ó. Pronto. Rapaziada, compartilha lá, tropa. Compartilha lá. Postei, meu filho. Deixa eu ver se foi. Tá postando. Tá indo. Deixa eu ver. Foi. Foi, tropa. Deixa eu voltar no Discord. Olha aqui na buia Salve, aqui, mano. Tá Sagaz. na descrição da live. Coisa boa, né não, rapaziada? Cadê Mamal? Mamal tá na. Tá vindo pra cá já. Acabou de acordar. No godão. Valeu, Sombra, pelo superchat. Ô, Mamal vai todo dia pra ir ou ele tá. Ele Deixa o tem que like aí, morar mesmo? tropa. Ele mora aqui, é que a gente tá. Quem é humilde Tá vai vindo deixar pra o cá. like, hein, mano. Acho que essa mansão já tá ficando pequena, né não, meu pivete? Novidade pra ele. Mamal já é aglomeração. Não leu os do... Mano, tem que arrumar esse bagulho de donate, mano. Não tá aparecendo mais na minha live, velho. Ah, na minha também, de tipo de. Qualquer pessoa que se inscreve no canal não aparece, A minha, donate não tipo assim, eu aparece. fiz um bagulho mó da hora, mano. Tava aparecendo certinho, velho. Agora não tá aparecendo mais, tem que arrumar, mano. Coisa boa, tropa. Se inscreve no canal aí, um casão na live aí, mano. Rapaziada, se a gente bater 10 casão de like aqui no YouTube, aqui tem código, hein, tropa. Tá ligado. Alguém andando de carrinho. Tá andando de carro aqui. Foi o primeiro a comentar o highlight. Tamo junto, Theo. É nóis, irmão. Rapaziada, deixa o like É na nóis, live aí. troca. Tamo junto. Tem cara aí, dragão? O dragão já entrou no E aí, lock. Paulo, beleza, irmão? Pivete, mano. Fala 4K, Mari. Tamo junto. Salve pra guilda 4K Elite. É nóis, rapaziada. Tamo junto. Tem cara aí, ó? Tem mesmo? Tem um squadzinho aqui. Já um pivete. Rapaziada, deixa o like aí, mano. Para. O Igor tá dormindo, tropa. É nóis, Krauk, tamo junto. Valeu, rapaziada, que tá brotando na live agora aí, mano. Já se inscreve no canal aí, seja bem-vindo. Já deixa o like. Compartilha e vem pra buia, tropa. Brota. Que isso? Deu o que no compra do carro? Ai, não entrei nada, no pivete. rock. Ah, Tomei as que dói. Vou lá te vingar, pivete. Os
caras tá saindo da safe ali, ó lá, um monte de gelo lá, uísque, dessa frente. Onde? Aí mesmo, na reta. Aí, eu tô de gelo aí, ó. Os caras vieram, não me ajudaria. Aí, ó, nessa frente aí, ó. Isso aí, gelo preto aí. Tá na tua tela que tá aparecendo. Caô. Não, sério, que não tá aparecendo gelo aí, preto. Aí, ó, nessa reta aí, tá vendo ali os caras marcados? É, eu tô de gelo aí, ó. Eita. Vapo. E aí, irmão? E aí, irmão? A gente vai tomar o ruxadão da Loud. Vai almoçar, tá doido, meu pivete. Tem que fazer live. Comer é pros fracos. É. Fazer live até as... Até DAF, até ter vídeo pra gravar. Eu já tenho o pivete aqui. Mano, joga no 4.90. Nossa, o cara não... Desceu, mano. Meu Deus, mano, ele desceu, cara. Caralho, mó pilão atrás de nem barulho dele caindo. Eita, valeu, Gusto, pelo superchat, tamo juntão, Gusto. Deixa o like aí, tropa. Salve pra Guilda Lotus UFC, tamo junto, mano. Valeu, Guedes, valeu, Natan, tamo junto. Quem é humilde vai deixar Guda, o like. Salve pra Guilda Bando A, fala checkmate. Pô, tropa, o cara pulou nem fez barulho, velho. O jogo fechou, mano. Calma aí. Mano, o que tá acontecendo? O jogo tá fechando de todo mundo, filho. Tá uma bosta, mano. Bosta. Toda hora fecha, mano. E tipo, fecha em meio de trocação, mano. Não, é fecha do nada, o bagulho é aleatório, não escolhe não. Eu vou ir, Messias. Salve pra Line. Salve pra Line Olímpios, tamo junto, rapaziada. ADM nunca? Cadê? Vou montar um grupo aqui. Acabou aí, acabou aí? Acabou mesmo. Aqui tá aqui. Salve FTS Sonic, tamo junto. Chuba. Oxi. Tira do amigo aí. Oxi, me chamaram aqui em cima, velho. Vai, dragão. Chama, dragão. Calma. E dei um. Tá em grupo isso, que doente. Contigo, oxi. Convida de novo. Tá aí. Chama aí, ó. Chama aí, chama aí. Não pensa. Você não me adiciona? Tá bugadão aqui pra mim, mano. Eu acabei de entrar no grupo aqui de vocês. Agora tá aqui. Chamando a cor aqui. Solicitação cheias, amigo. Tropa, vou jogar essa ranqueada aqui. Vou jogar X lá, mano. Luzinha lenda. Salve, Ana Emily. Tamo junto. Salve pra Guilda Impacto. Tamo junto, rapaziada. O emulador que tá fechando? O cara tá falando aqui na live. Pode ser, hein. Todo mundo que usa o DPI alto do emulador deve tá fechando então, porque não é possível, mano. Fala, Tiagazinho. Salve, Cleison. Não sei, João Vitor. Em breve vai sair. Qual PP de ping eu uso? Uso o Exit Lag, rapaziada. Valeu, Gusto, pelo superchat. É nóis, Gusto. Tamo junto. Já adicionei o mano Duduzinho. Acabar isso aqui, eu jogo alguma com ele. Hoje tu sente amanhã. Salve pros ADM, só os... As lendas. Cadê a Bianca? A Bianca tá sumida, filho. Ela tá aí, mas ela não tá falando muito hoje, não. Ou ela tá falando na praia, deixa eu ver. Rapaziada, que tá chegando agora, já se inscreve no canal aí, mano. Vambora. É isso, é isso. Salve, Bruno. Não sei, João Vitor. Valeu, THzinho. Vou jogar NFA? Tô pensando. 3k de like já, rapaziada. Bora pegar 4k de like aí, mano. Bora. De like. Tô aqui, aí sim. Festa com as malucas, nós é o papo reto. Vai pular a área azul? Bora, bora. Vamos.
pausa, não machuca, não pensando. Salve, André. Valeu, Caio. Valeu, Davi Assunção. Valeu, Eduardo. Ô, Dragão, tava vendo aqui. O quê? Acho que eu vou mudar a ração da tua mãe, velho. Ah, o alpite da tua avó já. Já acabou, já, filha. A velha tá passando. Ah, não quer comer mais pedregue de gril vegetal, mano. Qual o nome da live? Quem? 13 e 2 em live. O Is da Cruz tá em live. Cara. Tá de bombal. Tomei de barra de dar as costas, mano. Isso. Salva. Morrer, não dá não, o cara jeito, tá de fama sinalizando. Mano, o jogo tá congelando tudo, viado. Eu caí aqui atrás, meu amigo. Tô brotando, tropa. Tropa, deixa o like na live, tropa. Aquele jeito. Que cara aí? Eu não sei, viado. Tem que comprar um PC. Tem que comprar um PC de quantos mil pro meu jogo não travar? Ah, de bastante, porque o meu foi caro e mesmo assim ainda trava. Eu... Tá congelando tudo, véi. Pulando daqui de cima. Ai, tô sem bala na MP. Soltava de... Ah, não, não, não. Morreu da onde? Não, em cima, em cima, em cima. Não, finaliza não, ruim, finaliza não, ruim. Biloide. Mira nem gruda lá. Tem AWP no toque. Pulou, ele vai pular. Ele tá subindo escada. Tá em cima. O lixo, cara, só trava. Matou? Nossa, já caiu horrível, mataram, acho. Incubadora tá coisa nossa, boa, tropa. Quem gostou da incubadora aí, gente? Tá no chat aí, rapaziada. Cadê a W, dragão? Não, mas tá imagina e não tem. Rapaziada, deixa o like na live aí, tropa. Vocês preferem que jogue solo ou jogue squad mesmo, tropa? O que vocês acham? Vocês gostaram do highlight lá, rapaziada? Fala vocês. Coloca a DPI do meio do emulador que para. A minha já é, mano. A minha não fecha não, tropa. Squad, squad. Solo, solo, squad, squad, solo, squad. Que isso, Alisson Kevin. Eita, irmão. Vocês têm que se decidir, tropa. Squad, solo. Vocês gostaram do highlight lá no meu Insta, tropa? O que vocês acharam? Squad, squad. Tropa, seguinte, mano. Vem pra buia. Vai ter dropzinho aqui pra vocês na buia agora. Vou tá mandando dropzinho pra vocês agora aqui. Vou tá mandando 5 dropzinho pra vocês, mano. Vem pra buia aí. Vou mandar 6. Vou mandar 6. Ó, Bianca. Manda o link da buia aí nos comentários. Muito obrigado aí pela sua presença, Bianca. É nóis. Manda o link aí da buia que eu vou tá mandando código pra vocês, tropa. Código não, dropzinho aqui na buia. Vem, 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 vem pra buia. Geral, geral, tropa. Vamos até aqui na buia. Quem quiser me fortalecer de verdade vai vir pra buia me ajudar e ficar aqui. Eu preciso bater meta na buia e só é possível se todo mundo vir pra buia me ajudar, tá ligado, tropa? É isso. Brota, tropa. Brota, brota, brota pra buia. Vou mandar o código aqui pra vocês, hein. Dropzinho, quer dizer, desculpa. Ó o dropzinho doido. Mandei, hein, tropa. Mandei. Dropzinho pra vocês. É isso, minha tropa. Tô indo pra buia, mano. Baixa o aplicativo aí. Dá um jeitinho de baixar o aplicativo aí pra ajudar a tropa. É nóis, rapaziada. Tamo junto. Está quase maluca. Ih. Fala que vem pelo Ian. Cabelo de Zé Curubu. Tá ligado? É o famoso corte do prato, pô. Tá maluco? Oxe, eu mandei o do Jaca agora, filho. Ficou como? De band. Subiu, subiu. Pivete aqui em cima, aqui. Vai tomar só as que dói, cadê a 12 do crank? Só peito. Não vai matar, não, mano. Caralho, tu matou o cara, dragão. Eita porra. Tacaram logo o mamute aqui. Ah, não. Caralho. Que jogo fora, véi. Eu caí. Vem, vem, vem. Tava no muro, que ele não vai ver, não. Em nome de Jesus. É, otário. Matou, Ian? Aham. Uhum. Ai, acabou o gelo. Sai, filha da... Ai, eu me errei. Poxa, eu tomei bala que era pra... Viado, tá aqui no... Tá atrás do muro. Show em tudo. Arrebenta ele. Fudeu, mano. Trocação aí não acaba nunca, viado. Vem aqui, isso. Cara de dozinha do crank, sem gelo, sem ice, sem nada, bro. Não. Tocou, velho. Tem dois. Um fora da casa e um dentro. Toma.
Fudeu, meu pivete. Aí, só... aí entrou dentro de... Ah. Não, Ian, não era pra você ter pidado o cara, não, viado. Não, essa, essa é a Thompson, mané. A mãe do Isca é casada? É, não, é. Ah, botou um tiro. É nossa, tiro, é nossa. Tiro. Chegou do Elton, mano. Você viu, foi mano? Biga, foi biga. Caralho, mano, joguei o Isca pra fora do gel, mano. Elton acordou, duvido que acorde. Vai, vai, vai. Só tá maluco, a gente tava de plantão ontem. Na... Deixa o like aí, rapaziada. Bora, mano. Elton é muito engraçado no Twitter, não dá não, viado. Cara, é mó louco. Tropa, deixa o like aí, faltar pouco pra 4k de like, rapaziada. Salve pra Guilherme da Vortex, é muito Sport, doente. Tamo junto. 2k na live já, rapaziada, é nóis. Tá pegando bastante público na boia ou whisky? Devo tá. Tá bugado, mano, não é possível. Quantas pessoas tem? 400 só. Mano, bugado não, viado. Porreto. O quê? Bugadão, viado. Porreto mesmo, outro dia eu tava com 10k no YouTube e tava marcando só 300 na boia. Eu falei, é, tá bom, tá. Deve ser. Tá final da Copa do Nobru vai ser presencial. Só pra fala narrador, Pires, mano. Fala 3K Pedrinho, tamo junto. Fala KLzinho. Salve Thiago, lindão. Nossa, é nóis. Um presencial, mano. Papo reto, ia ser muito bravo. Vou jogar um presencial, voltar a jogar competitivo. Botar o dedo na cara do dragão. Pô, não, eu, não vai ser porque, por causa do corona. É, por causa de... Mano, ficar... Tipo, o gato tava falando em live ontem que fica caro, tá ligado? Pra montar uns 500 mil pra fazer. Mas eu, mano, fica 500 mil pra fazer, mas se ele fizer lá um ingresso de 50 conto, for 50 mil pessoas, é 2 milhões e meio pra ele. Paga e já dá 2 milhões de euros. Vai mesmo. E lota, hein, mano, na lota, moral. Lota. Tá mesmo? Mano, mas também dá pra fazer várias parcerias com a Max, mano. Vários caras iam querer abraçar o papo. Tá mesmo? Cada hora. Eu acho que a Twitch ia até querer ajudar, mano, bancar. Fala, THzinho. Moral. Qual foi, Henrique? O que, dragão? Cheguei agora. Voltei, tá mutado. Deixa o like aí, tropa. Tá vai, vem. Fala, THzinho. Nossa, é mesmo, tropa. Eu tinha até esquecido, mano. E aí, Jéssica, suave? Eu vou ir. Qual tela que eu tiro o giro na mão? 4, rapaziada. Você é esse, né? Aquela bombinha. Smoke grenade. Morre essa aqui, eu vou jogar o X1 lá, mano. Tinha até esquecido, mano. Vem pra buia, rapaziada. Link tá na descrição da live aí, mano. Vem se inscrever aqui na buia aqui, tropa. Para. É não, tropa. Vou ir, tropa. Calma aí, vou morrer aqui. Ih, esse papai não tá assim, não tá maneiro não, não tá saudável não. Tá legal, Sandro. Tá bom. Aí, ó. Aí, vou morrendo aí, calma de... Aí, calma aí. Deixa eu jogar um X1 com o moleque ali. Mandou 500 conto, mano. Calma aí. Caraca, esse conto é foda. É, calma aí, mano. Davi, não fala pra ele não, dragão, que eu faço live aqui no YouTube, tá ligado? Nem avisa que eu tô em live, mano. Nem avisa, esse pivete é insano, tá? Fazendeiro. Nem avisa que eu tô em live no YouTube na Buif. Nem avisa, vai que ele vem aqui. É. Tá ligado. Olha o pivete aqui, né? Vai fazer uma olhada. Faz uma roda. Fala pro da Cruz mandar um salve. Calma aí, galerinha do mal. Tem um já aqui, tropa, modo soft. Toma, no cu. Nego lá embaixo, nego lá embaixo. Tem a W aqui, ele voltou aqui. Aí, manda um salve aí pro Eduardo FF. Salve pro Eduardo FF, tem nego em cima. Tamo junto. Ah, tô meio de costa. Dá mano. Pra salvar? Nossa, tem muita um gente, meu filho. Tem um atrás do gel ali, ó. Tá gente, irmão. Ah, tem gente lá embaixo também, mano. Salve, Jingue, salve, irmão. Ô, fudeu, mano. Tem que fazer, pivete. Muita gente, meu pivete, muita salve, gente. Salve, Márcia. Ó, oh, mandou bandeirão ainda. Olha. Yeah. Um meta. O mestre acabou, tropa. O mestre acabou. Tava besta, vou descer. Bora, vamos nós três aqui enquanto. Bora, chama aí, meu pivete. Chama aí. Tamo junto, Rian. Valeu pelo 5 conto aí, irmão. É nóis. Chegou a hora. Solta o som. Pronto. Tamo junto, pivete. Boa. Fala pra ele realizar meu sonho, que é ir na mansão da Loud. Que isso? Mansão da Loud. Salve pra Guilda de Esporte. Fala, Kira. Fala, Diguidinho. Fala aí, até você tem esse sonho de ir lá, velho. Fala tu. Rapaziada, brota na buia aí, mano. A Bianca vai estar mandando link nos comentários aí pra vocês, mano. Brota aqui. Quem mandar fogueira e me seguir, vou estar mandando salvação. Fala, Bernardo. É nóis.
Salve pro Eduardo aí, tamo junto. É nóis, irmão. Valeu pela fogueirinha, hein? Meu parça. Meu pivete. E aí, Arthur? Suave, irmão? Rebelzinho Souza. Narciso FF, tamo junto, tropa. Todo mundo que manda fogueira aí. Mano, falta, ó, deixa eu ver quantos inscritos falta pra eu pegar pra eu ser influencer. Humilde, falta um humilde. Humilde. Falta, deixa eu ver, 26 humilde, tropa. Se inscreve no canal aí, tropa. Salve pra Guilda La Cruz, tamo junto, rapaziada. Salve, tropa da XL. La Cruz, a Guilda? Fala, Vitor. Na próxima vez, tô jogando pra tá. Fala com o FF, é nóis, irmão. Tropa, vem pra buia, tropa. Dropzinho, tropa. Vou mandar dropzinho pra vocês aí, mano. Ó, 5 dropzinho pra vocês aí, tropa. Mandei. Tamo junto. Bora, Brasil, né, mano? Brasília, ô, meu pivete. Tropa, amanhã... Amanhã não vai ter live, hein, tropa. Por que, meu pivete? Amanhã... Amanhã é dia dos namorados. Folga pra tropa? É, folga pra tropa. Eu folga pra tropa, porque eu vou fazer live, tropa. Eu vou fazer live, tropa. Não dá. Não dá, irmão. Tem que fazer. Mas eu sou, Marcelo. Por que eu não sou? Dá. Fala aí. Irmão, não dá. Já tá sim, Andressa. Fala, Teco, valeu, Calma Freitas. Duvido vou sim, agora. Gabriel. Duvido eu morrer, meu pivete. Ninguém. Ficou a gente lá em cima. Tem 5 mil pessoas lá em cima, fi. Peguei Baobal, né? Tem que jogar de Baobal porque a galera tá pedindo faz tempo e eu sou muito ruim com essa arma. Meu Deus. Naquela estressada de leve, de Baobal. Naquela estressada, de dar 7 tiros no cara e ele não morrer. Só a minha Baobal acontece isso, mano. É, só a minha acontece, cara... mano. Qualquer boot que você pega na ranqueada, o cara dá um tiro no peito e o cara já cai fedendo aí, ó. É, meu filho, eu? É louco. Tô 50 mil tiros. Posso jogar de MP, tropa? Vocês querem que eu jogue de Baobal? Visão, Daniel. Pra vocês. Nem sei como vir parar aqui. Salve, Andressa. Como pega dropzinho? É nóis, Ito FF. Tamo junto, bebê. Só precisa vincular sua conta do Free Fire com a Kabuya, tropa. Posso jogar de... Posso jogar de MP, tropa? MP pode, demorou. Aquele MPzinha tributado no jogo. Tem um aqui, tropa. Meu Deus, mano. O cara não morre nem a pau juvenal. Então é... Amigo, estou aqui. Fica a gente lá em cima. Bora, pivete. Subir daquele jeito. Daquele jeito, boladão. Qual o Insta de vocês? O meu é... Arroba Ianzeira, do Da Cruz é como Da Cruz? Da Cruz é feio. Vai que vai jogar? Da mano, Cruz e o do Whisky é o Whisky. Digo lá que nasci, tá? Outro pulou. Uhum. Dois escapando lá de baixo, mata. Baobal, né? Não sei, matei. Tem a W aqui, Wiz. Morri. A W lá no loot lá de dentro. Pô, os caras falaram que tinha ajeitado a parada de não grudar no chão, cara. O negócio continua pegando no chão, mano. Não é mesmo? Grudar minha? Toda hora que gruda. Os caras falaram, não, nessa atualização nós iremos... Agora a cara vai tirar, vai pegando direto no coco. Vai. Caraca, mano. Salve, Galego. Tropa tá perguntando... Tropa tá perguntando porque a Bela saiu da GH, Whisky. Fala tu aí, mano. Oxe, fala tu. Entendi. Fala tu, meu pivete. Oxe. Rapaziada, a Bela saiu, mano.
Porque isso daí, tipo assim, nós nem sabe, tá ligado? Nem chega isso pra nós. Que nosso trabalho aqui é só trabalhar, tá ligado, tropa? A gente só... Só os peão, trabalhar. Nós faz... Nós faz o que... Nós faz o que manda, tá ligado, tropa? Olha a hora que o outro chega. Ah, mano. Bom dia, vou tomar um banho rapidinho aqui, nós vai... Acabei parando pra fazer um bagulho aí. Você tá falando comigo, desculpa aí, irmão. Pretende jogar competitivo pela luz? Não, rapaziada. O que tá aposentado já, tropa. Nem começou e já aposentou esse mesmo. Cala a boca. Cala a boca que você tá em São Paulo no final do mês pra tu não tomar mais que dói. Você tem que me respeitar agora. Ai, ai, vou ter mais um Uber. Ó, tem uma Porsche, uma Ranger, uma Mercedes. Tá ruim, né? Tô muito meio de Uber, papai. Tá ruim, filho. De a pé não anda nunca. Muito bem de Uber, não dá, irmão. Tá ligado, né? Fala, Seneto. Rapaziada, deixa o like aí, rapaziada. Se inscreve no canal aí, vem pra buia, mano. Esse Uber aí é boladão, fi. É só Uber 6 estrelas, porque 5 é só carrinho ainda que tá... Não é nem platina, não é nem prata, é diamante. Diamante. Uber diamante, 7. Tá ligado, né? Ligar assim, uísque, vem aqui me pegar aqui, uísque. Alfred. Ai, doidão. Esse baquezinho vai entrar no... Rapaziada, deixa o like aí, tropa. Essa semana nada de joguinho de maluco, só Free Fire. Não, vou jogar joguinho de maluco, porque agora vou brotar de noite. Vai brotar de noite, agora é só Free Fire, filho. Calma aí, rapaziada. É nóis, Teco, olha o Renan. Pra eliminar a galera da NFA, é quantas partidas? É 30 ou 40? Oi? Pra eliminar os caras like, da NFA, pra sobrar acho só que é... Mano, acho que essas são... Não eram 20? É sim. Não, foi 30 já, não foi? Não, viado. Foi 20? Ah, quedas que tá falando. É, pô. Acho que são 30, 30. Tem mais essa semana então, aí. Mas daí tem mais. Mais 30 quedas pra ir pra final, mano. Cara de cão aqui. É foda, né? Foda. O quê? Quantos dias é de final, mano? 8. Suave. E tem gravação de não? 3 horas. Nós temos, mas é só. Depois. 3 horas todo dia, pivete. Eu faço live de manhã, fico como é que o dia todo. Live de manhã, treino de noite. É isso. Você nem quer treinar. Treina nunca? Meu time não treina desde o mês passado, filho. Acordei bem, Fael. Mas, mano, você já. Eu preciso treinar, filho. Se eu não treinar, nós é desclassificado na NFA, filho. Por quê? Vocês estão mal na NFA? Não, nós tá bem, nós tá em terceiro. Valeu, Mateus, mas, tipo assim, aí, tá mano, ligado? Nós precisamos treinar pra aprender, você já sabe, filho. Passa 18, 16, sei lá. Mano, mas nós precisamos treinar porque nós quer ganhar, fi. E é foda ganhar. Os moleques aqui tudo quer ganhar, quer ser reconhecido. Yuri, Dan, Kaique. Quer ser conhecido não faz live? Vai ser conhecido como campeão da NFA e mais nada. É, dura o hype de uma semana e some. O ganhador da NFA, caiu. Quem que é? Caiu o quê, PVC? Caiu a live. Caiu? Caiu. YouTube. Ah, tomando com desse YouTube, pivete. Voltou. Essa live... Mano, o YouTube tá meio bugadinho, mano. Toda tá hora, mano. Tá bugadão, viado. Eu tava com 10k lá e caiu, cozinho. Mano. Do nada. Tava com 10k. Ah, tava tendo 10k de manhã? Tô, pô. É porque meu YouTube tá divulgando agora. 10k, 8k. E Dragão, você tá pegando isso aí todo dia. Dragão tá com 8 também. Dragão tá com 8. Que porra, mano. X1. O moleque deu 500 conto pra ele na live. Deu 500 conto pra ele, X1 com o moleque. O moleque vai tomar as que dói, tá? Só que, mano, o Baki. Eu tenho que conversar com o John, mano. Porque saber o que ele faz pra não bugar o YouTube com a buia. Não dá, irmão. Como assim? Pô, a gente tá com 10k no bagulho. Lá conta como se tá com 1k.
E o do John buga ao contrário. Ele abre, tá ligado, no YouTube. Quantidade de gente que ele pega, quando ele fecha no YouTube, não some da buia. Aconteceu Fica isso pra sempre. comigo, viado. Aconteceu Fica isso pra comigo. sempre. A Mas é bug coisa inversa aí é boa, pica. É coisa boa isso aí, mano. tá? Mas não conta não, pô. Não conta não. Tropa, É YouTube só tá visual. bugado, rapaziada. A live caiu. Mas aparece pra, tipo, que você tá em primeiro, tá É, ligado? Isso é bom. John tá numa crescente muito brava, viado. Parece que agora ele pegou o jeito de fazer live, tá ligado? O bagulho tá Tá fluindo, gente aqui, mano. jogabilidade, Tá gente. tudo, Pensei que eu tava curva, mano. Aonde? Nada do No morro. tumor? Danado, tá benzão. Ele tá aí, eu tô vendo as lives dele, não tá? Ele tá fazendo live meio pra caralho. Lá. Caralho da cruz. A mira. Porra. É porque, mano, eu não consigo fazer aquele bagulho lá não, mano. O DP fica muito alto, tá ligado? Sim, E eu jogo Valorant, vou Deitei Valorant, um, é deitei outro 300, né? pra rushar. Vou só Deitou girar a aqui? tela. Ai, tomei dois de cima. Só tem um em pé. Ah não, tomei costa da casa amarela. Ih, é foda, vai me Dá pra finalizar. ir, isso? Dá pra ir? Não, deitei três, caí igual mesmo. Pelo menos finalizou só as kills, mano. Eu Cara deitei na uma na casa aí, ponta. na aberta aí, sozinho ainda. Bota no corpo dele. Tá na tua frente aí. Deitei, deitei já. Glock na cinta, quadrada. Esse aqui, né? Tem de corte? É, Tem. ele mesmo, tropa. Ah, é, mano, esse cara me pegou de costas. Tava deitando de costas. Deixei minha grossa, mano, pra trás. Muito Eu bom. vou acabar esse skip agora, Dabri. Vou mudar, tentar mudar o mouse, mano. Mas vou pegar um da HyperX. Com a pegada igual, tá ligado? TXY. Não sei se ele tem XY não, mano. Mas é a pegada igual do meu Qual mouse. foi, Spec? Ah, mas o seu você já usa Tá que o dando uma que não tem, travada, né? Fábio. O XY. YouTube tá bugado. Eu já o quê? Você já usa o mouse que não tem XY? É, sem XY. Ah, então tá suave, pô. Não, eu não ligo pra essa porra, não. Eu tentei acostumar a DA, mas tava tendo muito canto, mano. Acabei largando. O DA E bom, eu, né? a parada que eu falei, mano, do DA lá, mano. Deixa o like. Pra jogar bem nele, tem que, porra, aumentar muito a ciência. Eu vou jogar Valorant depois. Puta que pariu, não dá, mano. Qual foi, velho? Ah, tá aqui, ó. Pega aqui. Foi mal, velho. Não, fiz só duas salas, mano. Você acredita? E deixei só o celular aí. Oi. Caraca, roubaram minha kill lá em cima, mano. Oi. Eu devo ir no final de semana que vem. Já. Acho que é. Não, Ele esse tem um final lá de semana em cima. agora vai acabar, aí eu vou segunda pro Rio. Volto terça. Ele tem um aqui, vem. Já Aí manda a final de localização já, valeu? Aí já é o final de semana que vem mesmo. Caralho, tem nem, Vai velho. ser pegadão, porque. Sempre, mano, sempre que eu vou pra GH é 30 mil coisa no. Não é Ah, possível. te deu um trilhão, cara, te deu um trilhão. Me deu um trilhão. Pegador nada, mas você pode tirar um dia já, tá? Logo te falando. Ah, quem tem Dia carro que... é tu, mano. É, irmão, o dia que você falar, tô brotando. Final de semana, coisa linda. É isso. Tamo junto, Primus. Vem aqui nasce. Você grava. É, final de semana também, Whisky? Não, né? Às vezes Ah, mano. grava, mas. Às vezes grava. Se tiver. Se Tô com nós muito vídeo tiver na frente suave. já. Mas que Tô com nem muito lixo. vídeo na frente já. É, muito vídeo. Sei. É, a gente vai gravar quatro. Tô vendo muito vídeo na frente. Grava quatro vídeos aí, É. idiota. Né, Muito não, é que o vídeo. YouTube, ô Baca, ele tá brincando a gente, YouTube. Tá tirando a monetização dos vídeos tudo, filho. Mas é porque fala muita merda, mano. Não é, mano. É porque, tipo, um vídeo deu merda, aí o YouTube já. O robô do YouTube já entende como os outros vídeos também, tá ligado? Mas é Às pro vezes a gente vídeo nem fala também, mano. nada. Nem fala nada Tamo demais, não junto. aparece nada demais no vídeo já. Dale. Já toma as que dói. Apo reto. Vai jogar, Baca? Vou te brotar. Vou ver se eu gravo, mano, em off. Porra, tava usando a Tá com ring light, fome, mano? mano. Tive que tirar essa Quem? merda, mano. Tem. O que Fala você tava comigo. usando? Ring Tá jogando o light, quê? mano. A lâmpada aqui. Nossa. Hein? Tô com a cara toda pipocada com a da ring light, mano. Mas ficou como a vista ficou ofuscada. Não Ô, ofuscar Mike, não, vai pô, ser com a vista. padrinho, Mike, tu? Padrinho de quê? Tá ligado, pro Porra, o casamento Whisky aí, do ó. Ah, meu Ô, Deus, que Whisky, vida a feia. primeira mina já tá Já casando, quer Whisky. Já tá casar? fazendo plano. Que isso, velho? Porra. Calma.
caras rindo, mano. Manda um beijo pra ela aí, Bac. Eita. Não, é pra aquela que eu tô falando. Greg. Eu vou falar o nome da... Greg, tu vai começar a cair em pack? Suave. Greg. É isso, moleque. Otário, cara. Ah, eu tava vendo a clipada ontem, Bac, da gente morrendo três na guarita, lembra? Não. Jogando campeonato, subiu na guarita lá de Brasília, lá embaixo, lá perto da tirolesa. Vai pra central. Atravessando. Guarita. Uhum. Morreu o treino, viado. Morreu eu, o dragão e na guarita. Não dá. Não é a lâmpada que deixa. Tem um vídeo, pô. Tem um bagulho, chama. Tem uma parada, tem um bagulho de clipado da época de clipe, muito engraçado, viado. Tem mesmo, eu lembro. Eu vi isso aí. Porra, mano. Eu aqui lá no Twitter lá que eu fico lá direto lá. Farpudia não dá, irmão. Não dá, muito engraçado essa mina. Deixa eu ver meu highlight se deu bom. Na moral, descobri que eu fico bonito de boné agora. Aí, tirou nunca. Tô te iludindo. Meu Deus, você fica bonito de boné? Pai, é bonito demais, mano. Na moral mesmo. Tô muito bonito ultimamente, mano. Suave? Caralho. Qual foi da tua? Esse cara brinca de brincadeirinha. Manda a mãe aí, tu, Bac. Ai, ai. Ai, ai. Hã? Danone mesmo. Aí. Pra não estressar, né? Hoje, cadê, mano? Chama aí, cara. Vocês vão chamar, não? Chama aí, tô esperando tua voz aqui. Chamei aqui, ó. Ah, não, essa roupa não. P40 é de lei, né? Essa P40 é de bandido. Olha o rapaziada aí que tá vindo aí pela avó do Bac, dando a 10 de caboquinha, nós. É isso. Se roncar já sabe, é bom ficar quieto mesmo. De Glock, Bac tá em live? Acho que não, rapaziada. Abre não, tem reunião uma hora. Reunião? Aquela parada lá? E no vídeo de hoje você vai ver. Não, a reunião é o padrão, pô. Toda segunda a gente tem reunião com o patrão. Ah, só que mandei um beijo pra ele. Passar de feedback. Ligado. Dentinho branco, isso. Vai botar quanto? É o quê? Dentinho branco. Dentinho branco? Tem que botar com dentinho de ouro, pivete. Ah, que dente de japonês, né? Porra. Dentinho de ouro. Vou pro Rio, vou botar com o dente, mas de baixo também branco, esquece. Dente de MC. Vou botar lá pro dia 26, mano. Vou botar. Dente de influência. É, só que... É o kit Free Fire, né, mano? Dente branco. É de novo, dente branco é de ouro. Caralho. O cara tá falando que tu vai comprar uma Ferrari, Bac, que porra é essa? Vou até fazer outra escola, vai comprar uma Ferrari. Vou tirar a Ferrari nada, louco. Você tem carta não, velho? Tenho não, vou comprar essa porra. Eu também não, filho. Eu também não, mano, eu dirigi a só digital e Tomek. Mano, eu nem sei dirigir, Bac, não tem como comprar, mano. Motorista. Mano, carro automático é só acelera e freia, mano. Se quiser, eu te ensino a dirigir, Daco. Eu quero, brincar, né? Mas, mano, caralho, o uísque dirige tão mal, mano. Olha com esse, irmão. Ô, Daco, se quiser, eu te ensino, aí você vem passando na marcha pra você aprender. Viado, tipo. E hoje, viado? Você é louco, hoje quando hoje, tem lombada, o uísque não para, não, viado. Ele, mano, faz o carro voar. Ah, mas o carro é alto, não dá nada, irmão. Dá nada. Você bate a cabeça no teto do carro, filho. Vou fazer isso aí com o carro do gato ali, filho. O carro do gato tá sem a frente até hoje. Mano, você acredita que ele bateu o carro do gato no condomínio? Ô, viado, eu tava aí, banquilha, dirigindo, Bac, aí, banquilha, né? Aí a gente tava discutindo porque o farol tava ligado e eu achando que tava apagado, né? Aí eu olhando pro farol, não olhei pra frente, bati no meio-fio. Cara, ele bateu no meio-fio, cara. Mano, no meio-fio, viado. Tava a 10 por hora. Mano, ele bateu a 10 por hora. Ah, mas aí só fudeu a frente, né? O carro do gato é aquela é a BM rebaixadona, não é? É. Então tá, Mac. Eita, mano. Os caras tá tretando e eu não tenho uma arma, mano. Eu achei arma agora, o isque tá de balbal, eu acho. Tô de balbal, pivete. Tô escutando só um barulho. Bal! Achei uma P90 aqui, meu pivete. Ah, o cara tem o gel, entra com ele, tem cara em cima, tem cara em cima, tem cara em cima.
cara tava em cima em finalizando, vou quebrar o gel. Tá aqui não. Meu Deus, tá mano. Tá sim, Luiz, matei. Oxi! Muita tem arma aqui, não, velho. Ô, amor, que isso aí, um... cara? Dando lanchinho pra mim, é? É a grosinha. Nossa! Tomei muito esse capa. Esse cara estrefa muito, mano. Ah, é grossa aqui, Luiz. Puta que pariu. Ela pode dar o mano da cruz aqui. Merdão. Puta que pariu. Caralho, Baquinhos, os caras vão fazer surubom jamaicano comigo aqui, pivete. É, só quantos? 3, 2. Você tem um burro. Oxe, foi atirar sem querer, mano. Mandeirão nele, mataram da cruz. É isso. Ó, tomei acho que dói. Brata pra buia, tropa. Tô comendo um salgadinho aqui que tô morrendo de fome, mano. Aí sim. Tamo junto, bem. Rapaziada. Matou o Baco, tô subindo. Vai sim, mano. Tem quantos? Aquela peitona que dói. Ai, ai, carai. Os caras não vão deixar eu lutear mesmo não, hein, mano. Porra, tá os quatro lá, filho, de mira. Vou derrubar um. Ah, nossa, cara costa, mano. Eu esqueci que vocês estão no YouTube, mano. Não dá, irmão. Não dá, não dá, não dá. Tá todo mundo em Brasília, X Brasília, irmão. Pensou que nós tá no YouTube, o estelador vem, né? YouTube é zero deletion. Eu tenho que colocar delay no YouTube pra minha buia ficar na frente do YouTube, tá ligado? Sei lá, obrigado, que... né? Pra jogar assim, live assim, mas tem que botar em live. Ah, mas é 3 horinhas só no YouTube e eu vou levar a buia, não é? Uhum. Tô metendo 4, mano. Pô, vocês estão até com bastante gente no YouTube, mano. Mano, mas é porque tá bugando, mano. Bugando, mano. Deixa eu ver quanto tá. Se o tá bugando, tem que ver o meu. 3k lá, 3k, só 3k. 3k. E na buga, tá bem? Ah, tá bugado, pô. Não conta muito o público lá, não. Tô com 3k no YouTube. Tá contando 2 aqui na buia, que tá no YouTube, e 400 na buia. Entender. Tá, vou lavar a mão aqui. E GG tá na buia, hoje tem Hudson na LFA? Caralho. Caralho, que laço. Cara, entrou no reggae. Eu tava mestre, nem sabia. Reggaeton. E aí, KLzinho, beleza, oh, irmão? Tranquilidade? Você se foi, irmão. Fala, Grazielli, Pim. Tá pronto, hein? Pera aí, tô saindo. Bora, esquisada. Você chama o que, bebê? Hudson vai oprimir hoje na NFA. Quero você ver, chegou, meu filho. Quero ver. Ele vai jogar? O Hudson vai jogar hoje? Aham, disse que sim. Vai jogar por onde? Lá? É. Los. Meu amigo. Esse cara disse que já tá classificado, né? Aí não vai colocar os papos. Não, não cai nunca. A arma secreta, Hudson. Mas nós vai jogar todas pra... todas as classificatórias pra ganhar, mano. Rapaziada, falta pouco aí pra pegar. Deixa paga, né, de viado, like, mano. Deixa o like, ah, tropa. Paga, né, viado? Então... não entendi nada. Paga? Tipo, o primeiro lugar ganha, tá ligado? Ganha. E dia de final também, tá ligado, né? Vão ser 8 dias de finais. Aí, tipo assim, cada dia vai valer 2.000. Sério? Que massa. Aham. Uhum. Então quem disparar na frente, todo dia vai ganhar 2.000zão. Não, porra, é do dia, porra. Cotação do dia. 2.000. Ah, tá, entendi. Vai ter a pontuação do dia e a pontuação do geral. Isso. Aí. Entendi, meu pet. E aí, mano? Oi! Diabo! E aí? Visão, Drago. Visão. Visão, mãe galinha. Visão, mãe galinha. Tem mãe? Como é que tu chama a mãe dele de galinha? Que isso aí, cara? Moleque desumilde, desgraçado, cara. Lixão. Olha os caras aqui, dragão, adicionando, rapaziada. XXXLZ, BDEV, DRG, Valt, PH, Bruno, PH. Cadê o EVZ? O EVZ também tinha mandado pro EVZ. Fake.
Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Mas teve uma época que eu tava adicionando só os fake, tá ligado? Aqui, ó, aqui outro fake, tropa. Já achei. Aí teve uma época que eu tava com muito fake, mano, adicionado. Mano, os caras, tropa. Dois fake meu, um fake do PH. E agora os fake tá tudo com medical, filho. Outro fake meu aqui. Oxe, como assim? Ó, o Valdir misterioso. Bati de frente com o fake do gato esses dias, moleque. Bane angelical que o pivete tava. O que aconteceu aqui, mano? Meu PC. Meu boneco tá travado, mano. Rapaziada, deixa o likezão na vibe aí. Sim, mesmo, mano. Às vezes buga o personagem. Era só isso aí? Bora bater 23 mil likes. Não, tem mais, tem um em cima da casa. Falta humilde pra 23 mil likes. Vou fechar, e vou abrir o jogo. Deixei P40 aqui. Travou meu jogo, fi. Como assim, mano? Mano, o Free Fire tá muito bugado. E aí, tipo, Mônica? Travou. O bagulho buga e você não consegue mexer, tá ligado? O bagulho fica paradão. Sim, boneco? Tá. Isso aí não é modo, não? Não dá pra saber se... Não, não é. Às vezes aperta F10 sem querer, mano. Não, porque é humilde, a gente vai deixar o likezão tipo assim, aí, travou lá no alto, tá ligado? Parecia que tinha travado mesmo e depois apareceu no chão travadão. Ninguém se mexeu. Peguei a visão. Bagulho estranho. Eu morri? Não, tá meca. Aí, dragão. Vavazinho. Tô live. Não, tô falando, muito bom, tá muito bom. Não posso jogar em live isso aí, não, mano. Eu posso. Tu não pode? Assinou com a Garena, de influencer? Assinou? Oh, o Narimba, caralho, tá zica, hein? Ainda não. Ah, então tu pode, pô. Vai que tá em live não, eu acho. Tô não. Acho que devia fazer depois da reunião, pá. Ah, lá, tem reunião de negócio. Reunião de negócio, vai contratar a tropa. Mas vai se inscrever no canal aí, bora bater 165k, hein, mano. Falta um humilde. Quem vai ser esse humilde aí, que vai se inscrever, mano? Aí, ô dragão. Foi. Maquininho, semana que vem tá aqui, é certo que ele vai tomar dois tapas na cara. É certo? Ai, meu Deus. É certo, vai tomar dois pescoção pra se ligar logo. Não, o dragão que tinha que vir também, mano. Ah, o dragão, se ele vir aqui, eu já cavo logo uma túmula aqui. É, ele tava falando de GH aí, os caras começam a ganhar dinheiro, vão bancar um APzinho pra ficar junto. Mas o dragão é maior mimadinho, mano. Criado com mãe, com vó. Salve, Kelly. Salve, Aida. É poeta, cara. Sabe, pô, moleque, porra. Cala a boca, você tá conhecendo o mundo agora. Quem? Eu sou o mundo. Ah, meu Deus. Também que a Aida está a mãe. Tu é o mundo e ainda é o sol junto. Cala a boca. Baratinha do MIB. Tropa, a descrição do Free Fire tá na descrição aí. Ele controla o ar, filho. Se ele quiser que você não respira. É o Avatar, Ele vai fazer rinoplastia, mano. Você não ficou sabendo não que a mina dele já quer ir embora, não aguenta mais ficar sem oxigênio? É, fica sem ar toda hora, mano. Vou entender legal no limite da realidade aí. Não dá, irmão, não dá. Ela fica sem ar toda hora e não é porque ele deixa ela sem ar, não. Por causa do nariz mesmo. Desgraçado. Olha o cara aí, o Whisky, vou de cara aqui, o Whisky, tá pango ali. Tá, vamos fazer aquela invasão no Insta dela. Whisky entrando no laço, filho. Deitei um. Qual vai ser da invasão lá no Insta da Lana, tropa? Vai ter hoje de novo? Ah, não começa. Quem quer a invasão, digita um aí, tropa. Dei dois? Já tem. Não dá, irmão, não dá. Já eu peço o Baque mandar salve pra vocês. É, a tropa aqui também tá insano, a tropa aqui, mano. Ah, a tropa tá digitando um aqui também, mano. Pô, se todo mundo que tá pedindo like e me assistisse na Nimo aí de noite, mano, ia ficar felizão, meu parceiro. Porra. Caralho, mané. Deixa o like na live aí, rapaziada. Mano, eu tô na live dos outros que é salve, você vai ganhar. É a live do salve, aqui, irmão. Assistindo, assiste. É, Deus tá vendo, tá? Você é bando de... Olha. Deixa o like neles aí, tropa, tá ligado. A live do salve. Olha o rapaziada que tá vindo aí pela mãe do dragão. Quando eu comecei a fazer live, era live do salve, filho. Era salve pra todo mundo. Olha, era duas vezes. Olha, cara, tu viu o vídeo da tua mãe rebolando, né? É? Você viu o vídeo do teu pai, ô Nibble, tomando logo uma pratada na cara, da Caiminha? Que isso aí, cara. Ai, mano. Esses caras é tudo louco. Toda Carminha vai tomando uma pratada, fica. Carminha boladona, fi. Mas dragão dá nem pra tomar pratada. Parece até uma avestruz quadrada. Vou nem falar que teu pai bebe água de boca fechada. Vou nem falar que a tua mãe toma. Que Discord que eu tô? Tô no Discord do. Aqui é o Discord do Isso, né? Que brinca pra caralho. Eu quero que o baratinho do Nimbus dê um ronque pra ele ver. É isso, é mesmo? Sou mais suave, mano. Sou mais suave, cara. Vou bater com uma parada na tua cara, Bac. Chat do Bac é dos infernos.
Chat do Bak é uma mistura, tropa. Chat do Bak de amor e chat de ódio. É de boa, filho. A não ser que tu não seja bem-vindo lá. E aí é. Eu vou da tropa, tá aí ligado? Tropa... Que os filhotes de derruba, né? Ih, a tropa da BDLoud, rapaziada. Tá ligado. Cara, eu sou o único daqui, mano, que a tropa gosta, né? Por enquanto. Por enquanto. Por enquanto. Isso já tá contado já. Você que não escolhe um lado. Deixa aqui, fala de tá. Ué, amor, com marcando aqui atrás. Ele vai tirar na frente. A vó do Vanquilha, tropa. Aí. Ai, aquele vídeo mal do Mamão tá muito engraçado, filho. O Marcos logo lança. Reclusão de 3 anos. Vanquilha já responde atrás do Mamão. Tá lá no site fininho, mano. Meu Mamão, mano, tinha que ver. Tinha que ver, mas tinha, não vai fazer isso comigo, ver, não, né, mano? Tinha que ver a cara do gato já depois. Ele não sabia, não, moleque. Mano, os caras é uma imama muito louco, a gente, mano. Combinou, moleque, a gente combinou com o motorista do gato, né? O motorista do gato tem um cartão dele, falou, ó, mas vai trollar ele hoje. Bora, tropa, com o chat. Moleque, deu 42k o carro, velho. Rapaziada, deixa o like na live aí, tropa. Ah, bora, o pior que é um carro, like, mano, é estranho, tá ligado? Não faz a cara de ninguém aquele carro, tá ligado? É um carro mais tiozão mesmo, o bagulho, tá ligado? De comprar um Corsinha, cortar o teto, tá ligado? Cortar de laranja, fazer uma conversível o bagulho. Tinha que pegar um carro desses assim, antigo, tá ligado? Customizar e botar na garagem, tá ligado? Eu tô com uma ideia de fazer logo um carro angelical, mano. Aí fazer é logo foda. Aí é baiano. Na moral, cara, vou dar um chave. É isso, aqui, cara, vai louco, mano. Vai comprar um golzinho quadrado, cortar o teto e fazer logo angelical, velho. Ninguém vai ter. A tropa vai ter a Kombi, mano. Com bosta? Você vai te ganhar. Esse campo no Bru aí já é a Kombi customizada. É, já sabe. Fazer logo um golzinho angelical, bagulho. Nossa, mano. Resgate, meu mano, Flame. Joga muito, moleque. Joga muito. Não tem ninguém, moleque, no mapa aqui, não, Isk? Como que é? Vem, irmão, tô ocupado. Pra cá não tem ninguém, filho. Botei tropa. Vamos matar ele, você baixa. Deixa eu levar aqui. Não tem ninguém pra cá, não, pivete. Caraca, mano. Tropa, deixa o like aí, 4K no YouTube aí, tropa. É nóis, rapaziada. Falta pouco pra gente pegar 10k e valeu quem tá vindo pela mãe do dragão aí, rapaziada. Os caras tava achando que esses negócios de X5 era bagulho de NFA, Baki. Eu já falei, é porque, mano, não adianta eu falar na live, tá ligado? Que é muita gente que assiste o bagulho, mano. Tem gente que torce, tá ligado, Whisky? Mas só vê, vamos supor, clipado do YouTube. Pegou a visão? Que não tem que pra acompanhar, aí não pega a visão da parada. É, mano, X6 tem nada a ver com NFA, não, tropa. É igual eu, por exemplo, bagulho de CSGO, eu nem assisto Scamp mais, tá ligado? Mas vejo clipada sempre, quando tem jogo. É isso. Ai. Eita, mano, tomou só de spam. Só assisto o jogo do CSGO quando é algum jogo bom, mano. Chegaram. Aí, Azera, vem. Eu tô. Deixa o likezão na live aí, tropa. Bateu. Cajá. Faltou 1 mil pra 25 mil, hein, mano. Deixa o like. Rapaziada que tá vindo aí pela volta da cruz, tamo junto. É nóis. Coisa boa, TV oficial. Viva no canal e ativa o sininho, irmão. Pra não perder nenhuma live. Marcado tá um tiro ali, mano. Ele tá chegando agora na live aí, mano. Jogou cara negativa dele, deixa eu ver. Ih, tropa, vamos pra onde aqui? Mata todo mundo? Tá um tiro negativo ali também. Calma aí, rapidão. E aí, da cruz? E aí, velho? Tem coroa, mano. Põe pelo da cruz, tamo junto. Tem barra aqui, ó. Pegar. Aí eu não vou, né? Mano, meu sonho é encontrar o dragão. Dá tanto tapa na cara desse moleque, velho. Mas você já não se vira já por causa do competitivo do Crossfire? Não, ele não era da época, não. Graças a Deus, ele deu sorte aqui, Whisky... não. O Whisky é old, mano. Ele é novo, mas ele foi época de 2015, gordo aí. Era DB chegando. Ninguém nem jogava. Ninguém jogava, todo mundo era meu fã. Cala a boca. Ninguém jogava, competitivo essa época aí era morto. É, jogando contra o Fallen era morto. Era morto. Morto. Deitei. Dei 2k no Manu. O Dragão começou a jogar Crossfire junto comigo, o Bak. Jogava o que junto, Dragão? Cadê esse fez? Acho que o Crossfire desse ano não passa, não, filho. Na moral mesmo. Mano,
Felicidade. Mano, finalizar até a morte, mano. Deu muito capa, mano. Deitou, Ian? Tá feito, amigo aqui. Oi. Tem dois, Ian. Ih, já mataram daqui, velho. Meu Deus, pinei tudo, mano. Nossa, o cara já mata e finaliza. É, meu fi. É MVP, tá ligado. Nossa. Matou? Não. Mano, botou no coco. Não, não mata ninguém, cara, desgraça. Cala a boca. Tamo junto, off gameplays, é nóis, irmão. Feliz. Como é que tu é? Feliz por você, irmão. Tamo Sou junto. Sou lindo. Não, mas tu não? Sou lindo. Pedi drop aqui, mano. Nem ligo. E aí? Tá na cara. Deu na cara de novo, otário. Bota uma vela. Anos atrás. Caralho, mano. Esse cara é doente, cara. Puca, beleza. Fala, Meida. Hoje, ah, não. Aí, tá 5 canais no YouTube. O bagulho tá contando 2. Comigo também, meu pivete. Tava com 1K. Pai entrou, tropa já vê como. É a equipe se sentir. Vamos mudar o nome. Galera já sabe. É, e galera já cria expectativa, tá ligado, Isk? Mas vê só, já falei pra ele já que nós vamos morar junto ainda daqui a um tempo. Morar junto contigo o quê, moleque? Pô, vou te matar em uma semana, cara. Vou sumir. Acabou o corona, vou pra Europa, sumir. Tu vai dormir, tu vai só sentir o gelado na cara. Vai lá, velho. Pode pá. Rapaziada, a live se cair aí por um segundo, porque eu vou tentar desbugar a buia aqui, mano. Rapidão aí. Sei, quero dar uma rolê fora do... Eita, pivete. Family friend, guarda minha frente. Tem vontade não, Isk, de conhecer outro país, mano? Já conheci 4. Ah, tá, desculpa. Tem 1. Mira tá toda pulando, mano. Deu uma vontade de ir pra... Ah, porra. Você é muito louco. Deu uma vontade de ir pra... Deu vontade de ir pros Estados Unidos. Nova York, andar ali na Times Square ali, tá ligado? Tomar um cappuccino, pá. Tem 1. Relaxa, rapaziada. Vai voltar já a buia, relaxa. Ai, tem cara. Os caras estão dentro da guarita aqui, Wish. Tudo dentro de guarita, velho. Aqui já estourei da guarita. Ah, me matou varado, mano. Varado. Da guarita. Dá pra fazer gel, Não, nem precisa. É gel? Tá F5, tropa. F5. E aí, os caras tá rushando, mano. Vai morrer os dois. Vai morrer nada. 3, 2, 1. Cara negativo. Nada negativo aqui. Tem cara negativo aí sim. Tá lá embaixo. Ele ali, ó. No meu aniversário de 15 anos, eu já nos Estados Unidos, hein, cara. Cara, Bart, mano, já tem o cara aqui em cima, mano. O cara da guarita, onde já tá? Esse ele aqui tava é bom, lá embaixo, hein? Eu vi ele descendo. Não, tem um aqui em cima já na árvore de branco deitei aí. Tem outro burro aqui. Tá em cima, a primeira árvore. Tem um cara lá, aqui, lá, mano. Lá na direita, esse. Lá em cima. Não, lá em cima, sentindo o back. É lá, ó. Não cai na cara dele. É isso. Ai, que mentira, mano. Você deu um tiro ali de baixo. Parei até de gravar, vai se fuder. Eu sou muito instaplay, velho. Não. Parei até de gravar, é foda. Eu sou muito instaplay. Você tirou boneca, cara. Não vi ninguém. Mapa. Mas eu peguei Grosso, não sei por quê, mano. Tu parou de jogar de AW? Tu não tá jogando de AW? Não tem pra trás. Tá jogando mó bem de AW. Vou jogar de AW pra quê, mano? Tem o Jordan. Não. Pega a Alp toda hora. Irmão, aí tem o Turzinho. Irmão. Eu pego quando eu tô disputando MVP, na BDL é tudo meu. Grossa, Alpha, SBD, mesmo. Porra toda. Se reclamar, eu mando ainda, ó. Tem cara na guarita, eu acho daqui, tem nada, tem bike. Nada, pô. Tem, não. Se eu falar pros moleques do meu time que eu quero pegar Alpha, SBD por causa de MVP, eles mandam logo eu tomar no cu, filho. Não, mas eu pego e eu mato, né? Eu não mato, não, BDL eu mato muito, filho, não dá, irmão. Mas eu não ligo pra essa parada não, mano, de MVP, eu tô falando gastando. Eu pego mais é grossa mesmo, no canto. Que grossa? Grossa, bem grossa. Safadinho. Mira da... A grossa tá muito boa depois da TT, mano, tá, mas mesmo, é... Filho. Sei lá. Eu gosto dela com silenciador, ninguém gosta, mano. Caraca, os pivetes aqui! Eu jogava só assim com ela antigamente, ai, hoje em dia eu não sei porque eu parei. Aonde, negativo? Aham. Uh-huh.
Ai. Meu Deus. Tô olhando pra mão. Eu dei 150 no aqui, Bak. Tem um aqui na minha frente aqui. Dá pra te salvar? Se tu chegar rápido, dá. Ele tá no gel vermelho na árvore aqui, tá vindo em mim. Gel vermelho agora. Na minha frente. Vem granada. É, lá se foi eu. Oxi. É isso. Salve, Bruno Braga, é nóis, lindão. Obrigado. 6k na live, rapaziada. Deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal aí, Pivete. Deixa o like, se inscreve no canal, mano, hein, doido. Ele não deu um capa, mano. Você, ele não deu um capa, ele só deu peito em você. Caralho, esse daí foi pique do bebê, hein? Essa foi pique aquela... A Feng no bebê, filha. É, então, essa Feng aí mesmo que eu tô falando, né? O bagulho era só uma no pote, velho. Quem lembra, lembra, meu filho. Quem lembra, lembra. Tamo junto, rapaziada. Deixa o like. O cara esticava o bagulho e soltava. Buf, bem no coco. Chama, chama o Isk. Irmão. Esse baque é um otário, cara. Boa, eu nem fazia essas coisas de matar os caras na faca, essas porra assim. Comecei a jogar com isso, puta que pariu. Matar os outros na faca e ficar atirando no corpo. Cara, eu valorei que os caras chamando o X5. Se danado me matava, pichava toda hora, bicho. Sério? Porra, nós matamos ele. Era o X5 atirando no corpo, igual desgraçado. Ô, viado, mas esse é mania de CS, velho. Caiu, jogava CS. Nada. Matava, não era nem atirar no corpo, era pichada, filho. Matou, pichou. Era tiltava, filho. Sem lembro. CS, bagulho era a raiz mesmo. Mano, era pra eu ter, tipo, ido pro CS antes de vir pro Free Fire. Eu escolhi vir pro Free Fire. Tá ligado. Dá bem, isso. Graças a Deus, meu filho. Mas, pô, essa tá dando rock lá. Que... Ah, mas tu teria ido pro CS bem antes, pô. Não teria ido agora. Era no começo. O jogo parece que vai vingar o Valorant, mano. O Valorant tá pra vingar, mano. Vai mesmo, você mano. Poderia... Os moleques tá bem, velho, lá do Crossfire, lá, os moleques lá. Não, pancada é top 1, porra. Como é que não tá? Ah, pancada, muita mira. Não pancada cara, era do Crossfire? Era mesmo. Bravo. Destruiu meu sonho. Ele me aposentou esse aí. Me aposentou. Fui jogar um campeonato contra esse pivete aí e botou no meu coco. Fiquei com tão puto que eu perdi pra ele que eu parei de jogar. Filho. É mesmo, viado? Papo erro. Moleque, amassou vocês. Ele jogava CS também, tá ligado? Tem muita mira, mano. É muita mira. E o jogo é paradão, mano. A galera do Crossfire toda tá migrando, tá ligado? Tá massa aqui, lá, tipo, filho, é só no tipo assim. O Free Fire antigamente os caras brilhavam. Aí o jogo evoluiu, os caras caíram um pouco, tá ligado? Rendimento. É. Aí agora, filho. Os caras tá reinando de novo. Jogo paradão. Não tem como. Faz cena. Maluco. Saudade de jogar um Cross na antiga. Paradão cross antigamente que você fala era que bom. Tem que parar pra tirar. Filha, na época que eu jogava Crossfire sério, moleque, os caras só W. Era só W, tinha tática não, só W. Ah, o tática era 3-2. Era padrãozeira. Hoje em dia, padrão. Mano. Isso que é foda. O jogo evoluiu demais, mano. Caralho. É isso, mano. Mano, vocês. Ah, olha esse analógico, cara. Olha esse analógico. Vocês tá jogando de VSS Camp ou. Não. O Shots tá jogando. Da hora. Tá boa, hein, mano. O bicho tá apelando. Só que é aquilo, se não pegar a capa, mano, é biga. Mano, ela é legal, analógico puxou pro lado, apinei tudo, mano. Tem um aqui. Tinha um danado que tava off aqui, mano, aqui do lado, tentando matar ele de longe, de famas. Não deu, irmão. Vou atrás dele. É nóis, Davidson. Rapaziada, deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal aí, mano. E vem pra buia, rapaziada. Link da descrição tá aí, mano. Ele tava pra cá, hein. Tem no Harry Potter. Ah, ele tá aqui na rede. Mas de vermelho? Aham. É ele ali, ó. Ele mesmo. Ah, era, chorou. Não chorou, viado, ainda. Ai! Cara, tem um cara no Harry Potter ainda. Eu tô não dando nenhum tiro nele. Detei ele. Tem um cara lá no Harry Potter, no Harry Potter. Tem aí embaixo, tem embaixo. Ai, tá bugado. Caralho, desce. Eita, dei capa nesse aqui de M500. Aí, velho, nossa, cara, senhora. O cara me deu um tiro no peito de M500, são 45. Eu dei um capa nele de não sei.
Vou jogar de VSS, tropa. Não, vou jogar de Grossa, foda-se. Tá ligado, né? A VSS é boa, mano. Der um capa já era, gulag. Tem nem o que fazer. Fala do baby. Pegar no pote é abraço. Mano. Eita, pegamos 10k de like, rapaziada. Oi? Estresse. Mano, tipo assim, se pegar duas pessoas ela, mano, do time, fica muito bom, mano. Porque o cara passa... Vai embora isso aí, tropa. Falta... Bora bater 7 likes. Mesmo que não dê capa, mano, os dois, só aquele danozinho que ela fica tirando, mano. Já salve, Jobson. Tem um aqui, tem um atrás da direita lá do caminhão amarelo. Vai ver o João Paulo pegou o superchat, é nóis, mano. Chorou, mano. Quero uma arma de AR desse. É nóis, Juninho, tamo. Mano, o certo é nós fazer uma sala pra nós brincar, mano, que tem 5 pessoas. Vai começar a jogar 2x2, 4v4. Não é, mano, não dá. Não jogo não, isso aí a minha net cai e a live cai também. Salve, Vanessa, igual salve, teu pai caiu no outro dia lá, que ele tava igual mancando. Igual teu pai, que dia que você mandou... Ele tava mancando, né? Ele perdeu uma perna, né, outro dia. Tropa, né? Vai se inscrever no canal aí, rapaziada. Alguém tem 2 gel aí, mano? Seu pai perdeu uma perna, quem dragão. Quem quiser denunciar a live do Whisky aí, também tá liberado, hein. Dropei aqui na chupeta. Hein? Tá. Clicar na mina, ele? Eita, vou mandar o link da live do Whisky aqui, bora fazer uma denúncia. Ó. Vamos fazer uma denúncia vamos aqui na live legal, dele. Vamos ver legal, vamos ver legal. Tem cara aqui, Whisky. Ua! Tá até te rolando o filme aqui, velho. Trolei, mano. Calma aí, tropa. Criar outra sala aqui pra nós. Bacunha, danado. Tirei código aí, tropa. Olha o cara no chão. Entra na sala aí. Tem lá no morro também, mano. Dois. Tem outro. Pô, vim roubar aqui, não ganhei kill nenhum, mano. Vou morrer. Tem um lá no morro. Cadê? Tô ajudando tá baratinho. Não, mano. Do que? Quero é kill. Olha, ó. Lá no morro, vai salvar, eu acho. Moleque, peguei muito gel. Sabe o que tu faz com teu gel? Usa ele. É mesmo? Caralho, zero coronha, meu aliado. Para correr, meu pivete. Tá marcado aqui. Qual é o pra esse lado aí? Um tiro nele. E aí, tropa. Morreu. Matou? Não, não. Eu morri, eu matei o que... Pega aí, Lu. Ele tá aqui na praia aqui. Pô, meu jogo tá dando as crachadas, mano. Aí, nego de lá, chupetinho mano. Aqui, tropa. Muita gente. Deixa esse cara segurar aqui. Tá aí embaixo aí, Whisky. Passadão. Deve tá aí na frente, deixa aí. Tô aí embaixo de tu aí, da Cruz. Tem dois. Fala, Moreno. É nóis, rapaziada. Assistam na live aí, mano. Tamo junto. Tropa do Ben tá presente? É isso aí, rapaziada. Deixa o like aí. Bora o pegar 20 caras. Dei capa, da Cruz. Capa também. Tem mais um. Do Dino. Vai querer finalizar. Dei 2k nele. Não vou esquecer não, Michele, relaxa. Me pelo da Cruz, tamo junto. Valeu, Mariana, nós. Fortalece todo mundo aí, tropa, que tá na minha live. Deixa o like na live dos moleque aí. Me pela roda do Whisky, é nóis, rapaziada. É foda. Tem 3 vivos, mano. Dá pra te matar muito aí, dá velho. Dá pra matar muito mesmo. Eu matei 2 bonecos só, mas você já deve ter matado uns 10 aí juntando. Eu matei 5. Eu matei 5 também. Aí. 12. Matou alguém, Ian? Matei ninguém, tá osso. 12 kills. Dá pra te matar na consciência, né? Eu sou insta preto. Ai, tá travando muito, mano. Meu jogo, Whisky. Tá com o quê? Travando como? Toda hora, dá trava. Só trava, dá uma travadinha de novo. Vou mexer aí. Ele fala isso, muda nada, seu danado. A não ser que tu tenha coisa nova. É, tá ligado, né? Tá batendo um papo com meu parceiro Bro aqui. Tem gente aqui, né? Tem gente aqui. É meu logo danado no Instagram. E aí, pivete? Respondeu, tranquilo? Aham. Tem gente aqui. Ele se espera muito na gente, né, mano? Uh-huh, competitivo lá é muito fraco, muito fraco competitivo lá. Não, os caras tá deixar. Atirando de coquinho, hein? Tá. Vou tá, tomar, acho que dói aqui, paradinho. Mano, eu dei 5k nele, mano. Não ganhei kill. Eu dei um. Tá triste, mano. Valeu, Johan. É nóis, rapaziada. Valeu pelo kit médico, bebê. Tamo junto. Rapaziada, vocês estão na buia aí, mano. Já deixa o like aí, já se inscreve no canal. É W aqui, oi, Bruno. Salve. Aí, é okay. Foda. Já vou voar pra bem longe. Vou voar pra bem longe. Cadê eu também, não devia nem ter avisado, tá, né? Tá, tá aí não, bike, tá aí não, viado.
Vou voar pra bem longe, esquece. Vou assistir do bico. Ah, ainda tem duas. Tá louco. Vou assistir do bico. Baca, eu vou andar do teu lado. Duvido, tô tentando gravar vídeo, cara. Rala. Quer gravar? Aí, eu não aqui na guarita, mano. Bora amassar. Com certeza, tô ruxando. Qual foi Dark FF, lindão? Cara, tem um cara no gás aqui trocando tiro aqui embaixo ainda. É o último dos squad que sobrou. Caraca, os quatro tá na guarita, mano. Viu o nome subindo as lendas. Olha lá, desceu na hora, mané. Tem capa nele, dá um tiro aquele lá do gel. Tá dentro da casa. Tem capa no outro. Tô ajando o gel dele. Ajando também. Caraca, é tropa. Deitei. Boa. Também. Tem mais um, eu acho. Não sei se tá casa verde. Acho que era só esses dois, da Cruz. Será? Acho que sim. Era mesmo. Mano, mas foi muito time, mano. A gente falou, né? Eles desceram, né? Agora ele louco. Tem 4x aqui, mano. Tô suave, tô de 4x já. Bora subir. Tem que dar um pra um lado aí, hein, trova. É nada, buff. Vou achar os outros. O cara falou que ele ia fazer dancinha aqui, ô Bak. Dentro da casa aqui, mandando dancinha. Pra tu? Dentro do gás. Onde eu tô aqui? Dentro do gás. Subi igual o Robocop, filho. Tomara dois tecão. Como sobe igual um Robocop, viado? Não sei. Olha pro teu pai que tu vê. Mano, que você fede também, mano. Sabe, que cara é doente, mano. Mano, bom é que só a gente matou. Só a gente aqui. Matou. Oxi. Muita gente? Aham. Ah, mas ele tá ajudando as lapas até chegar lá, vai matar. Morri. Bora de motoco. Morri, aqui é certo que eu morri. Cara, dá carona aí. Que pariu, morri. Ah, mano, o que esses caras tá fazendo no gás? Vai, batendo aqui no gás. Tem um squad, cara. Eles bigolão. Aí, estão pro gás ainda? Estão, pode ir, estão dentro do gás. Tá aí. Eles aqui. Eles estão miados, velho. Dei 151 lá, eles estão correndo. Meu Deus, o que esses caras estão fazendo no gás, mano? Já tá lá no copo do uísque, pá, ainda. Esses caras estão na live, rapaziada. Tamo junto. Aí na frente, na frente, aqui. Aqui? Aham. Tô vendo, tá mirando na gás. O resto não tá perto dela, Nem precisa ir pra aí. Tá dando no gás o resto. Meu Deus, capa na céu. Mano, tá de VSS, mano, dá nada. Saiu da nossa render, pá. Oi, Tati, tudo bem? Fala, cara. Tem pedra. Tem na pedra ainda. Tá, você tá voltando a salvar, Bak. Deixa o like aí, rapaziada. Vocês casam na live, é nóis. Vai, não é que você vai salvar gás aqui. É primeiro gás ainda, né? É, tem um aqui saindo na minha frente do gás. Ele tem um aqui. É só esses dois. Tem um saindo full direito aqui. Tem que recapilar. Um tiro, caiu. Tem um aqui na minha frente. Indo lá pro skipping. Tá marcado. Meu Deus, dei só peito, cara. A real tá dando panela. Não dá, irmão. Fala aí, Johan. Valeu todinho, ó. Nada, pegou a up do uísque aqui ainda. Tava com uma... Tava com era essa aqui, uísque? Duas barras. Não dá, irmão. Pega a up. Falou da up. Pega. Não dá nada, tinha nem bala. Isso. Aí é zica. Tu tá... Ah, tá aqui, ó. Pegar silenciador, filho. Pode carro, pode carro. Não, não chego. Queria era pegar a base do uísque. Tá onde, uísque? Teu loot? Meu loot tá lá dentro do skipping, do lado do skipping, lá de fora. Tem inalador, né, da Cruz? Tenho nada. Tá lá. Mas tem 12 kits, tô tendo. Já pega o bagulho de dirigir. Tem duas barras aqui. Não, do lado de fora. Aqui, esse ó. Aqui. Tá aqui, ó. Vou pegar inalador se tiver, tem 6. Sabe, irmão, vamos ter lá baguizinho, vai. Quero ver. Mano, a combinação mais roubada desse jogo é essa daí, Bak. Uma barra e uma W. Não dá. Qual foi? A combinação mais roubada, velho. É isso aí. Alp e barra, né? Tá... Não, não dá. Tira. A mais roubada que tem, mano, é muito roubada. Não dá. Cara, aqui em cima da esquerda, dando tiro. Olha lá de costa pra vocês. Se dá aquela amaciada no maluco de postinho, Bak. Tem deve ter depois postinho. Só dá um complete. Tem. Oxe, o cara não morre, não? Tem mais aqui em cima? Tem. Essa W tá velha, hein? Tá tirando 100 só. Tem ele, Bak. Tem aqui comigo. Tem mais um aí. Tá menos 100 também.
Ai. Caiu também. Bora, rapaziada. Deixa o like e já se inscreve. Tem mais no canal um, Bak. Tem no mais YouTube, um. Tropa. Não sei onde. Já deve tá pra cima, já deve tá lá em cima. Era de vermelho? Rapaziada, rapaziada que quer salve da tropa aí, eles estão fazendo um live aí, o Bak também vai fazer daqui a pouco, tropa. Cola lá na live dele e dá um salve, velho. Vocês têm talent? Ah, vocês não estão jogando talent, né? Não, não estamos. Tá jogando outra line, mano. Queria jogar. E a Zera pegando a bola do Vanquilha, que isso? Caralho, essa safe, mano. Exótica. Dá pra ganhar com muita kill, viado. Matei 7 ainda. Pra quem tinha matado ninguém. Fala, Dezinho. Fala, tá, Lorde. Fala aí, pô. Oi? Tem mais 8 vivos ainda. Ai, mano. Ficou pra matar. O cara é 7k na live. Cara, eu tô com 2 na buia. Mano, faz assim, ô Whisky. Fala. Para, tá ligado, OBS? Ah. Vai, interrompe transmissão e começa de novo. Vai dar uma caidinha, avisa a galera que vai cair, mas vai desbugar, mano. Mas desbugou, tava com 3k, agora tá com... Não sei quantos na buia, mas deve tá com os 8. Deixa eu ver. Você tá. Mas aí conta, Luiz. Tipo, conta de tipo, registro de live. Aí conta o do YouTube conta, também lá? Não conta. Desbug tá na buia. Desbug tá na buia. É, o da buia, tipo, por você tá em primeiro. Por você tá mais pra cima da guarita. Por você tá mais pra cima da buia. Ele recomenda, tá ligado? Ele recomenda. Caralho, mano, já não vi na mão. Tropa, a live vai cair aí no YouTube. Vai rajar, faz isso. Rapidinho aí, tropa. Vou só. Ligar rápido ou não sai da live. Tá quase com 10k lá na buia da Cruz. Fazer a pistola, velho. Não, relaxa. Tô relando. Vê se tem já. Quantos já você tem? Já voltou. Tô com 3. Tô com 3 também. Agora tô com você. Tem a W aqui, velho. Relaxa, irmão. Caralho, tô tomando a guarita ainda, mano. SVD, SVD, mano. Amor mesmo, prefiro Alp. É. Obrigado, né? Gosto de 2 AWKO, né? Bora foi esquerda, mano. Agora sim, tá com 7k, né? Desbugou, né? Detei um alvo. Tá na guarita? Quer que eu vá? Você mira? Detei 2. Vou então. Ave Maria. Mira lá, mira lá. Junto, rapaziada. Ajau pra tu. Caralho. Deu 50, deitei. Pera aí, tô sem vida. Deitei outro. Fui lá chorar. Finalizei. Só mira. Deitei de novo. Bakizinho tá com um, né? Matei os 2. Boa. 150 costa. Tô mirando. Tá no... 150 de novo. Costa, mais elétrico. Boa, só tem aqueles dois ali. Ah, não, tem um não. Tá direito embaixo, correndo de bocão. Boa, agora os dois no morro lá. Tá, vamos ter que descer. Vou lutear aqui. Tá descendo já? A mata! Caralho, tá grudando a minha. Fala, Caio! Fala, Zidane! Salve, Neto! É, Bakizinho, lá se foi um vídeo, hein, pingando. Tá na direita. Tô vendo. Não, eu não tô mais postando vídeo assim, não. Vídeo agora é só matando pra desgraça. Tá postando todo dia mais não, Bak? Tô postando todo dia. Sempre tem aquela premiada de 30 aqui, ó. Humilde. Postando vídeo com 15 mais, por aí. Nalador. Não tenho mais. Pô, da Cruz... Ele ruxou aí do Costa, ele ruxou o Costa. Tá te procurando igual um louco. Perdidinho. Se tu abrir aí, tu bateria de lado. Aquela hora, tá ligado, que parou? Uhum, ele tava de lado pra tu. Suave. Tirado, baby. É nóis, jogar. Coisa muito roubada. É mesmo? Tá de 44, cara. Tá de... Com medo de tomar uma no peito já... Uhum. Ah, agora ele morreu. Amizade? Toma. Moço, acho que dói. Nossa, que dói, minha tropa. Deixa aquele likezão, rapaziada. Quase 10k na live, deixa o likezão aí, tropa. Vem pra boa geral aí que tá no YouTube, vem pra boa, tropa. Tamo junto, é nóis.
Vídeo, tropa, dá pra virar vídeo. Vídeo. Na mata 36. Sete casão aqui na buia agora, tropa, coisa boa. Caralho, foi muito kill mesmo. 36, muita coisa. Bora, tá pronto. Eu vou ter o bagulho agora, Whisky. Depois eu broto, boto o dragão aí. Tamo junto, rapaziada. Tamo junto. Deixa o likezão na live dos moleque aí, rapaziada. Tamo junto, é nóis. É nóis, Baki. Tamo junto, caralho, quanto a gente brotou, Whisky. Ô, Baki. Oi. Quanto tempo tu não reloga? Caralho. Ai, já reloga. Ô, Baki. Rapidão. Reloga. Ô, velho, a menina fez aniversário aqui, 34, mano. A Michelle tá do Odiadas. Dá um salve aí. Qual o nome? A Michelle. Salve, Michelle. Parabéns aí, tudo de bom, né, dona? Muita saúde, muita paz. Que Deus te abençoe aí, que tu consegui almejar tudo que tu deseja na tua vida. É nóis. Valeu, Tamo junto. A Draga tem que mover ele e desmover, fi. Começa. Vai. Bora. Joga ele pro Live On e NFA, ó. Isso. Eu acho que nem deve estar com som, viu? Nem deve estar com som. Tá. Acho que tá sim. Então, vocês que estão aí no YouTube, hein, mano, deixa o like aí, tropa. Bora, dá gol, Isquizado. É nóis. Bora. Tamo junto, tropa. Tropa, vou soltar dropzinho pra vocês aí. Valeu pelo dinheirinho aí, ô. Opa. Bibi, é nóis. E aí, brota. Que tá, então? Bora. Convida. Vou mandar 5 dropzinhos aí, tropa. Mandei, hein. Vapo. Tem ou não, Guilherme? Que tem. Chama aí. É nóis, minha tropa. Bax saiu? Saiu, foi dar a ração pra vó dele. Oh. Ah, falou da Clotilde? Foda. Nossa, tá feito. Salve, João. Vai virar vídeo, 34 kills, meu pivete. Que isso? Vem, ô Dete. Tamo junto, cabloquinho. E daí? Cadê o Boca de Gaita? Chama aí, filhote de cururu. Calma aí, chama aí. Bora, chamando. Ah, os caras vão rodar, para de rodar aí, família. Venha. Bora, pivete. Bora. Aí, agora sim, bora. Pô, os filhotes de cururu aqui chamando, meu pivete. Show like aí, tropa. É isso. Meu cara, muito engraçado. Fala, Genivaldo, tamo junto, bebê. 1 mil pra 30k de like. Like aí. Deixa o like, tropa. Deixa o like na live aí da galera. Salve pro meu gato, muito lindão. Tropa, quem fecha com a Dona Odete, vó do Whisky aí, Odete com a Bloquinha, mano. Deixa o likezão na live da rapaziada, mano. Quem acha que o dragão foi adotado, tropa? Tamo junto, é nóis. Deixa o like aí, tropa. Quem acha que a mãe do Whisky não... tá muito feliz que ele foi embora de casa, digita um aí, tropa. Quem acha que a mãe do dragão achou ele no lixão da mata aqui perto de casa, digita dois, tropa. Ô, os caras tá flodando aqui na live aqui, ó. Santos do Ratinho. Aí é foda. Aí não vai dar não. E aí, Luiz? Qual foi? O cara que tava flodando aqui, não tá entendendo nada. Eu fui ver aqui. Ai, meu Deus. Os caras é pico. É mal, hein, tropa? O cara é brincar muito. Brinca pra caralho. Arigato. Salve, Madara. O cara começa a zoar, não para não, só doente. Ah, caiu. Bora, Whisky. Limpada. É que o pai tá com a sense, eu tô insta play hoje. Sense do quê? Pai tá on. Sense, tô com sense, tô com a sense. Brasil, meu pet. Salve, Pedro. Tropinha, deixa o like aí, rapaziada. Ah, Eric. Fala, pamonha. Vocês que estão no YouTube aí, mano, vem pra buia, tropa. Se ladrão de galinha. Se inscreve no canal aqui na buia, aqui, ali que tá na descrição da live aí, mano. Vem pra buia, rapaziada. Pode montar meu PC hoje. Por quê? Tá ligado. Por quê, meu pivete? E ela vai se mudar aquele mim, né, Luiz? Ô, deu aquela travada de novo, viado, no jogo. Entra aí. Caralho. Dá com isso que tá acontecendo, viado. Travada do quê? Com o jogo, o boneco congela no ar. É, o boneco congela no ar e cai do nada. Meu fica assim também. Tem que fechar o Free Fire e abrir de novo. Que isso. Ainda. Ô, dragão, tu deu a ração que eu mandei pra tua mãe naquele dia lá? Tua mãe tá sem comer até hoje. A tua quer mudar, ela quer pedigree vegetal, mas não, um ela quer dog chow. Ah. Dog chow, cara, ele tá rico, então. Chow carneiro. Salve, Lipe Dias, muito obrigado pelo superchat, velho. Voltou, tropa, voltou. Tá no Harry Potter, pivete, ruxa no Harry Potter, cara. Vou dar no cuco dele. Então, mira aí. Tô sem arma de voltou. Esquenta.
180, 180, 360. E agora... Nossa, eu tô lagadão, como que eu morri, velho? Dentro da casa salvando isso. Salva aqui, Ian, salva aqui. Tem um burro. Vai finalizar o Vassalo, cara, olha aí. Vai não, calma aí. Né? Oxi, o carente é o Isco. Voltou, caralho. Oxi, do homem. Caraca, é minha live, mano. Você tá me finalizando, cara. Você tá me finalizando, mano. Cara louco, mano. Que cara doente. Finalizando os amigos, caralho. Tá doido. Eu tenho problema. Tem mais cara aqui na repórter aqui. Vai lá, puxa, vai. Vou relar um aqui. Salve, Daniel. Salve, o Henrique. Deixa o like aí, rapaziada. Tropa, acabando essa daqui, vou soltar com a Diguinho. Quem? Pode ir, meu pivete. Quem ama a mãe do Whisky, deixa o like é aqueles, na live. É aquele lá que você mandou pra mim ontem, o Whisky queimado? Ah, da onde? O Whisky tá vendo ele. Tomou logo as que dói isso aqui. É nóis, Andrei, tamo junto. Ó os caras, o Whisky tá jogando sem óculos. O Ian tá falando nenhum, tem... Qual foi, Duda? Qual foi da parada? Salve, Rambo! Quem é humilde vai deixar o likezão na vibe aí, hein, tropa? É isso. Ah, tropa, deixa o like aí, rapaziada. Vamos pegar 20k de like aí, mano. Falta pouco. É nada, minibar, que é assim mesmo, pô. Tropa, lembrando que amanhã não tem live, hein, pivete. Por quê? Mas é dia de massagem. É, rapaziada, deixa o likezão. Salve, Baguida, até Team Mobile, tamo junto. Deixa. Aqui, gostei. Aí, gel aqui. Tá sem? Tá sem. Fala, Adelaide, tudo bem? Salve, Alan Júnior. Aí, os caras vêm logo maquinado no carro. É... Nossa! É muito passou gente, direto um. Isso aí é o carro dos Estados Unidos, mano. É a tropa do CNN. O cara queria me dar soco, mano. Oi, malucão. Isso, vou dar soco nele. Vai dar uma panelada no coco dele. Vem aqui. Vem cá. Ih, virou o Kung. Vai, toma as que dói. Ixi, o carro voltando, o carro voltando. Ah. Eita, miséria. Vai tomar que dói. Nossa, que dói. Vou finalizar. Toma. Deixa. E é o Whisky. Dá aquela dançada, Vai relogar todo mundo do Discord. Vai relogar todo mundo. Aqui, é. Ó, oh, vai relogar tudo. Pega essa aqui, Whisky, Nós laça a Gretchen desse jeito. Ó, oh, pega essa aqui, ó. Tomar um chazinho, hoje o tempo tá bom. Vou rezar. Cara, tomara que o Whisky. Whisky, ó, te amo, Whisky. Te amo. Você morresse, Whisky. Te amo, Whisky. Ai, na moral, cara, eu sou muito doente, cara. A mãe de você não ama vocês, não. Eu queria que você morresse, Whisky. Não queria. Ah, meu Deus. Não dá, irmão, não dá. Isso que tomou as que dói. De você não ama você, não, mano. É certo. Quantos já vocês têm? Não tem nenhum. Tô, pega aqui, Hashtag Alana namorada do Fuma na Chuva. Batemos 5.500, tropa. Tamo junto, família. 5.500 inscritos aí, será? Deixa eu ver. Da boa. Ah, isso aqui, Whisky. Qual foi da parada? Tio Tom ontem jogando, meu parceiro? Pô, aí, ontem, família, Black, tamo ontem, junto. Vamos que vamos. Ontem, danado Tio Tom ontem jogando em live. Então por que, Whisky? Tá morrendo igual merda, pô. Mano, tá muito engraçado. Chuta aí, chuta não, pô. Deixa o likezão aí, rapaziada. 400 conto. Viu, tropa? Caralho! Caralho! Coitado do Whisky. Rapelaram tudo, mano. Levaram meu bagulho. É. Que iria? A novinha! Hashtag Alana e Whisky para sempre. A novinha ó. Linda, que mora ali no beco. Caralho do baby, Lazarinha. X-treino? Treino agora à tarde não, mano. Vários campos hoje. Quem? Tua mãe? E eu, completo o camp aí, Viana. Que hora? Com horas? 5. Vixe, eu acho que não dá, mano. É... Tem que estar inscrito. É o... Não, já mudou o nick. Como que era o nome do campeão? É... Talents. Tá. Só se mudar seu nome pro cara que vai faltar, é Stone aí, ó. É, ele tem 5k de Dima na conta, dá pra mudar. É Stonks. E nós falando isso em live, né? Ô, meu... Ninguém vai clipar, tropa. Tamo... Ei, é pro vídeo.
Salve, Enzo. Você vai ver. Ô, oh, pior que tipo assim, campeonato que tem... Whisky. Campeonato que tem Black Box, nem como o cara jogar de conta fake, com uma logo famoso. O que é que você tá rindo aí? Ah, é, FF Talent você não tem não, pô. O que é que você tá rindo aí, hein? Vai para ter. Aí, não. Queria tá jogando esse campo, é outra line que tá jogando. Porra, eu queria tá... Que desfano, mano. E aí, Henrique Leme, salve Gabi, tropinha, vai deixa o likezão na live aí, tropa. Rapaziada. Quando acabar isso aqui, vamos lançar com a Diguinho pra tropa. É nóis, rapaziada. Já se inscreve no canal aí, mano. Já deixa o like aí. Bora pegar 14k de like aí, tropa. Bora, deixa o like. Bora aqui, bora, rapaziada. Se inscreve no canal aí. Deixa o likezão. Tamo bora junto, aqui, hein. Bora, dale que dale, galera. Pro fala. Beijo. Dale. Dale. A Mani Whisky J. Vai que eu pego também. JJ, JJ. JJ. Aí, o nome deles combina, ó. AW. É não Whisky. Uhum. É algo que você quer, Whisky? AW? Yeah, AW aqui. O Whisky. Yeah, lá, lá, Chris, tamo Whisky. Junto, vazou, vazou, vazou o Insta. Vazou, salve, vazou, vazou, vazou? Vazou. Aí, tropa. Vou mandar um Insta aí no chat aí, cara. Vamos fazer uma invasão. Salve, rapaziada, que tá no YouTube aí, mano. É nóis, rapaziada. Tamo junto. Vamos fazer uma invasão no Insta aqui. Vou mandar aí no chat. Ah, o cara nadando, o cara nadando lá. Pegar o drop ali na água ali, velho. Tropa, acabei de postar um highlight lá no Insta, mano. Vai lá no highlight, fala que veio pela live, tropa. Já bateu, bateu. Ah, nadando mal. Vai tomar as quitóias. Vai, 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 vai. Volta. Vou de carro lá. Aí é biga. Vou de carro, vou de carro. Vem, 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 tem casa, tem casa, tem casa, tem casa. Tem casa, tem tua avó, tio Phil, tio Fly. Tô descendo. Vou passar pela direita aqui da água, mano. Vou logo nadando. Esse cara der a cara aqui, ele é muito corajoso. Segura na mão de Deus. Segura na mão do pai. Ó, lá em cima no muro, dragão. Lá no muro, dragão. No W. Mano, a mira não tá grudando, viado. A minha também não, mano. Ai, morri. Acho que já vermelho. Deitei no morro. Deitou do morro. Capa aqui. Deitei. Boa, tio. Isso. Dá a cruz, né, pai? Tá ligado. É isso, tropa. Amassado. O cara foi nadando, mano. Eu cheio na casa aqui, o cara pulou na água, foi nadando, dragão. Duda? Embora. Ah, tá doido esse parecia cara. Parecia até Luiz, a tua avó. Parecia até a Gretchen, Luiz, com a baleia. Parece até tua avó fugindo da polícia, filho. Ela deitava no morro assim, ela nem corria, ela deitava e rolava, filho, dona redonda. Parece até tua avó não é nem, tua avó não é nem mais redondo, isso. Ah, tua mãe tá fazendo cosplay da Rasputia, filho, do Norbit. Tá ligado, tua avó tá, né, fazendo cosplay da dona Lucinda. É, tá maluco, moleque. Tu no Halloween tá ganhando dinheiro assustando casa com 3-4, filho. Tá maluco. Parece até o Deformé de Baby, mano. BDL Audi, tá ligado. Ai, cara. Os caras vão fazer tio Sam, tropa. Tio Sam. Que tio engraçado Sam? Esse nome aí, mano. Não dá, mano. Tio Sam, mano. Os caras acabou isso, de me mandar aqui na minha live, mano. Seja o tio Sam da Los Grandes, por favor. Oxi, quero ganhar, mano, filho. Oxi, deixa esses caras guerrear aí, tropa. Eu tô suave. É bom que ele estreta, morre logo os dois. Queria jogar NFA, mas ninguém quer jogar comigo NFA, pô. É foda. Ah, eu chamei ele pra jogar comigo, ele não... É, me achei desses papos aí, Nós chamamos aí. Nós chamamos aí, vem com esses papos. Não dá não, mano. Tu nunca me chamou, dragão. Ah, não, valeu. Valeu, Whisky, valeu. Tamo junto, Yale, é nóis. Chamar o cara pra jogar aí logo, por favor. Pô, mano, o gato tem que liberar, mano, não posso ir não. Porra, vai dar nada. Aí no outro dia, ele pega e lança. Chamei eu aí, mano, aí já não dava. Já é, pô. É isso aí. Não quer, não quer, pô. Não, é de joia. Vamos fazer uma troca, Whisky. Fala aí. A Alana pela vaga. Eita, caralho. Ele é o... Vai levar... Ah, eu daria, hein, mano. Eu daria a vaga. Que de Hand Rover eu acho outra fácil. Brinks. Aí, o discote dele caiu aí. Ó, é logo a não, hein. Levou pro coração, levou pro coração. É, vai dar Jennifer, tu? Já dá puta. Já almoçou, nem comi nada ainda, mano. Comer pra quê, mano? Maluca. Não, pra mim brincando isso aí. A Gretchen pela vaga, bora. Aí é um cara de conversa. Oxi! Eu falo, fixo, o cara é louco. Eita, tropa. Deixa o likezão na live aí, falta um minuto pra deixar o like, hein, tropa. O cara vai dar a mãe pela vaga, tropa. Laiute, se chama Laiute. É foda. Manda um salve aqui pro seu fã aqui, é o Whisky, Manuel FF. Dá um salve é aí. É nóis, Manuel, tamo junto.
Já fala pra ele pra live já. Vai pra live do Whisky lá. Não, Thay. Fala comigo. Tá tudo casando de like, tropa. Vamos pegar 15. Será que a gente pega aí? Meta hoje aí, rapaz. Meta é 30. Só os humildes vai deixar o like. Pronto, pronto. Só os vai deixar o like. Fala, Fabiana. Aí, rapaziada, quase 150 likes. Deixa o likezão, tropa. Se inscreve, tropa, no canal. Seguinte, vamos pegar 6k hoje. É o seguinte, deixa o like aí. Só quem nasceu pelado vai deixar o like, tropa. É isso. Só quem nasceu careca. Só quem nasceu careca. Nasceu tamo sem junto. Roupa e careca, deixa o like, tropa. Vou dar um gesto. Fala, Lufranco. Fala, Luciane. Não tem ninguém no mapa, cara. Eu tô triste. Fica triste, não. Nossa, 10 vivos. Que ranqueada é essa, mano? Ah, que ela tá mais velha que a tua avó com 95 mil anos. Ah, é pra correto. Minha avó pelo menos tá viva, tá? Eu não posso falar mesmo. Minha avó viva tá viva hoje, só se for no salve, Cauê. Minha arte lá. Que acho do Igor? Acho Igor bom, mano. É o que, ô Dragão, tu falou? Cadê a Thelma? Sei lá. O que tu falou? Tua avó é uma... Tu acha quem bom? O Igor é bom, mano. Mano, os caras acham que, mano, teve aquele bagulho lá da NFA... Os caras acham que todo mundo se odeia, né? É, mano, nada a ver. Esse bagulho lá foi um dia e já era. Não se gosta mesmo, mas não se odeia, não. Não, isso aí é mentira, mano. É verdade. Isso aí já é mentira do vídeo. É 5 metros de distância, mas ninguém se odeia. Fica tranquilo. Ô, já viu aquela série Vista Aviso? Como que tá a Zurema e a Macarena? É 10 metros de distância pra não se matar. É de mulher, cara, essa série aí de Vista Aviso. Assiste, Dragão. Assiste, ele é feminado, ele, cara. Ele é feminado. A série de homem, cara. Ele tá uma decepção, Dragão. Ele tá uma decepção amorosa. Essa série é de pular o muro. Tá vendo a Nairobi lá na cadeia lá? Xará. Muita gente aqui, meu, já deitei 2. Essa série é boa, mano. Essa série é boa. Essa série é brabona, os caras é doente. Tem chip, rapaz, tem chip aí da Cruz e o Dragão Digital. Sai fora, moleque. Quem chip, mano? O seu otário. Mano, que nem ela tem uma série lá, a do seu Jorge lá, mano. Qual que é o nome dela, mano? Aqui no Brasil, mano. Esqueci, eu assisti essa, mano, essa série também é muito. Brava, eu assisti que o maluco vai preso, né? Ele fica lá na cadeia lá e a mina pá, faz os corre aqui fora, não é? Meu Deus! O cara arregaçou minha cabeça, Fete. Mano, essa série também é muito braba do seu Jorge. Tá, eu esqueci o nome, mano, mas eu sei qual que é, eu já assisti a série. Mano, aí. Os caras do chat vão falar o nome da série aí, mano. Obrigado, tropa. Série do seu Jorge? Irmandade, teu pai? Irmandade, é essa mesmo. Nossa, tá muito braba, mano. Foi essa série que teu pai fez, Dragão? Foi mesmo? Teu pai tá preso lá nessa série, esse cara viu lá. Mas teu pai não foi comprar cigarro? Tu achou ele na série? Irmandade, é isso aí mesmo, tropa. Bora no bastão, bora no bastão, filho. É, vai tomar o famoso. Olha lá, ele lá na esquerda. Caça fugelo nele. Vixe, mas já vem a panelada, ó. Vai tomar as que dói. Aí. E faz dancinha pro isso. E o Whisky vai tomar a dancinha de novo, que ele caiu, é o bobo. Por favor, Whisky, para de cair, Whisky, para de cair. Por favor. Deixa o likezão na live aí, tropa. Dá cru, né, pai? Por favor. Fala, João, pra deixar o like. Tamo junto, bebê. É, não, valeu, Chico Abrit, valeu, Pivete, é nóis. Quem tá vindo pela mãe do Whisky aí, o Donaldete com a bloquinha, tropa. Deixa o likezão. Quem tá vindo aí pela mãe do Dragão aí, tipo, família do Machado aí. Chama de novo, chama de novo. Tropa. Deixa o like. Coisa boa, rapaziada. Valeu. Bora, bora, Dragão, bora. Só manda o nome Marilene. Lá, quebra vaso. Vem, Dragão. Deixa o like aí, tropa, esse moleque Donaldete é um doente. Donaldete quebra vaso. Quem acha o whisky doente aí, tropa? Digita um no chat aí, mano. Eu acho que o Dragão foi adotado de Digita 2. Donaldete e Topicano. Salve, Anderson Lucas. O cara é muito doente, velho. Desado. Mano, os caras começam a evaporar no Twitter, o Ian. É o dia todo. Eu fico vendo. Um xingando o outro, respondendo os comentários. Ô, Godão, vem embora no meu carro, viado. Vem embora no meu carro. Deixa o like aí, é isso, mano. Tem que ser frio e calculista. Obrigado. Tem que ser suavão. Mas tu não é não, Dragão? Vou postar um bagulho lá no Twitter aqui agora. Quem acha? A mãe do... Quer brincar? Então vamos começar a guerra lá, então. Olha o que eu comentei lá. Olha o que eu postei lá, olha o que eu postei lá. Deixa eu ver. Mano, aí na moral, só tem brincalhão no Twitter, não dá, mano. Caraca. Quantos anos você tem? Tenho 22, mano.
Luiz, o Whisky já tem 35 e joga Free Fire, tropa. O Whisky já tem idade pra ser mais tarde, mano. Mais tarde, mano. A avó tá jogando Free Fire debaixo d'água, no habitat natural dela, vou nem falar o que ela é. Um baiacu. Baiacu é foda. Essa é até um baiacu, dona papuda. Mano, esse cara é muito doente. Peixe boi. Ai, na moral, mano, não dá. Deixa o Iconis na live aí, tropinha, tá ligado? Não tem jeito, tropa. O dragão. Oi. Quando tu vem aqui em São Paulo? Mano, vou botar tu pra acordar o mal. Vai gravar um vídeo aí pra Luz Grandes. É, tu vem aqui, tu não volta mais. pulei errado, mano. Quem mandou esse moleque pular, cara? Ah, mano, eu fui desgrudar, viado. Teu peixeira, mano, é isso mesmo. Rapaziada, todo mundo que tá no YouTube aí, vem pra buia, tropa. Vem pra buia geral, rapaziada. Aí, tu vai gravar logo. Acho que dá pra chegar lá perto, eu acho. Não, dá pra chegar, acho que eu cheguei aqui, filho. Eu vou cair aqui. Dá pra ir lá, não. Dá pra ir lá, vou lá de tirolesa. Não! Ah, mano. Calma, pegar armado, tem cara aqui, mata esses caras nas iPad azul. Ai, quem? Aqui, ó. Nada aqui, ó. Parece até tua avó correndo da polícia. Tá querendo dar sozinho aqui, mano. Ah, não, nem fudendo onde eu caí. Nossa, querendo. Já botei um pra ralar aqui. Nossa senhora, viado. Já era, chorei. Chorei, ligado. Ó o pivete correndo aí, dragão, na esquerda. Eu sei, tá um tiro aí. De azul, né? Na chupetinha, mano. Deitou? Deitei na chupetinha, minha. Deitei na chupetinha lá no ar, moleque. Caralho, ele tá indo, tropa. Clipa, ó. Caralho. Deixa o likezão. Salve, Lloyd. Salve, Murilo. Salve, RNG Madruga. Salve, Lloyd. É o Debi Lloyd? Clipa, tropa. Me marca lá no Insta. Caraca, deitei o cara no ar da chupetinha, viado. Lá no céu. Valeu, é. Caralho. Bora, moleque. Vamos para a azul, rapaziada. Nunca tinha feito essa proeza, moleque. Um metro. Homem, eu posso vomitar batata se eu comi repolho. Esse cara é muito aleatório. Arroz queimado, macarrão sem molho. Ovo estragado. A mãe do dragão manca, o pai dele cheira, a avó dele manca. Aí, ah, mano. Puta que pariu, tomei da guarita, vamos fazer pivete. O resgate. Ah, o segundo. O fez o gelo do El. Ah, eu tô nada, logo. O gelo certo. Caraca, tô com 15 balas de SMG só. Eu só tô com uma 12. Ah, isso. Deu Nobru. Nobru tá dormindo. Soninho. Soninho muito. Papo, já se inscreve no canal aí, pivete. Tem um cara onde, dragão? Tá um tiro aqui na guarita, mano. Fiz um mano a mano pra ele aqui. Fiquei logo no soco. E tem um burro aqui. Eu não tenho bala, mano. Tô com 10 balas só, velho. Whisky J! Puxa o Whisky, tô com 10 balas, vou dar um ruxadão aqui. Vai aparecer lá fora ele. Morreu. Acabou minhas balas, agora é zero. É nóis, irmão. Valeu aí, irmão. A foto do Valkyrie é foda. Gevo do Elton mesmo, né? Não foi, rapaziada? Gevo do Elton com o Whisky fez. Os caras já dá nas costas aí, mano. Escutei que guarita aqui é. O Gevo do Elton. Um milhão de capa caiu. E aí, Whisky, vai passar aquela config lá quando pra mim, mano? Qual, da tua avó? Calma, o Dete Cabloquinha. Vou passar salve, Murilo Silva. Lá da tua mãe pra ela respirar debaixo d'água. Yep. Vai dar, não. Vou nem falar que ela é, né? Vamos. Mano, ó, já vamos colocar um limite aqui nessa live não, aqui, vamos, senão vamos, vou mandar vamos, logo vamos. A tropa denunciar teu canal. Vamos, bora. Vou mandar a tropa lá denunciar teu Instagram. Vamos, vai. É isso, vamos ver é então. É isso, vai ser guerra então. É, tá ligado? Tamo ligado junto. Que a tropa da BD Loud vai chegar insana lá no teu Insta, te xingando. É, manda um salve pra Júlia aqui, legal. Tu vai ver os pivetes brotando, tá ligado? Quem quiser mandar brotar lá na minha? Não, vou mandar a tropa do bem, né? É isso, tá ligado? Se mandar outra tropa lá, tá ligado? É, a outra tropa dá medo, a tropa do hype dá medo, tá? Não, não, os cara... não brinco com os pivetes não. Cara, é insano. Dos outros pivetes gosta de mim. Tem maluco até Illuminati lá no meio, velho. Illuminati é foda. Salve, Eduardo Henrique, rapaziada, deixa o like aí. Não foi disso que teu avô morreu, o dragão, na Segunda Guerra Mundial? O avô do dragão era Illuminati. É o Illuminati, o vô dele. Tá em cima da casa, mano. Illuminati, meu. Papo de maluco, não. Olha o Vinicius em 300. E coloca como moderador, tropa.
360 perfeito, meu fat. Vinizinho 180, 180. Caiu, tropa. E aí, RHZira, caiu a live? YouTube caiu a mim. Deixa eu ver se caiu. Deixa o like aí, rapaziada. Bora bater 32k de likes. Deixa eu ver aqui. Caiu não, eu acho. Caiu. Qual foi o recorde de like, Dragão, na sua live? 50k? Não, 43. Caiu, vocês estão trolando, né, tropa? Seus lazarentos. Deixa o like aí, pivete. O uísque só fala de vó. Olha os caras puta aqui contigo. Obrigado aí, amor. Vai, baba de alta é aqui, uísque. Da casa. Pega. Eu já tô cansado de jogar, viu? Pega. Oi, pega, pega. Fala pro Da Cruz mandar um salve pra mim. Sou o Cauã de Rondonópolis MT. Salve pro Cauã de Rondonópolis. É nóis, irmão. Caraca, mora na onde, meu pivete? Aí, viado. Aí, aquele vídeo de ontem também. Não, se esconde, danado. O amigo aquele se vídeo esconde. De ontem lá também. Ficou engraçado que vocês enrolou biscoito no Mau Mau, mano. Ficou da hora. Engraçado. Eu nem vi, viado. Eu vou fazer react aqui na live. Dessa vez esse vídeo aí ficou muito engraçado. Qual foi, tro? Eu vi já a cara do Mau Mau. Melhor mano, vídeo é o Whisky comendo aquelas misturas lá, aquele... Mano, era pro Mau Mau ter falado aquele vídeo lá do bagulho do carro, do gato. E o gato falou assim, vai ser preso. Aí, vai ser gostosinho na cadeia, gato. Vai ser gostosinho. Aí ele, ô gato, mas você viu que o bagulho é sério, velho? Que ele fala, ele fica em choque, velho. Ele, ô gato, você não vai fazer isso comigo não, né, mano? Pô, não, sou mano, seu amigo. Sou seu aliado. Quando eu mando sair, sou seu aliado, gato. Pô, gato, faz isso comigo não, mano. Gordão na cadeia, os caras vão me amassar. Aí o Marcos começa a rir. Ai, que engraçado esse cara, mano. Ó, isso dá 3 anos de reclusão. Ah, não, mano, faz isso comigo não, mano. Cara, muito engraçado. Ah, não. Chega o Dionis, nada a ver, tá ligado? O sapo lá. Mano, tá com a barriga pra tá fora, lua, mano. O barrigão de cachaça. Cara, é muito engraçado. Cara, e o uísque? Tava mordendo meu pé. Salve, Bederval de YouTube, tamo junto, mano. Bora denunciar todo mundo que tá maluco, tropa. Não, nós não é da tropa não. Do mal, não, mano. Nós é a tropa do bem, mano. Nós não denunciamos ninguém. Ainda. Nós só deixa o like na live dos tropa, amigos. Como você está aqui, tropa? Ah, tá aqui, em live, tudo, mano. Deixa eu mostrar um bagulho aqui. Como que nós, quando nós pegar a Gretchen, né? Desse aqui, ó. Ó, cadê? A Gretchen tá vindo na frente, ó. Vai! Pega a Gretchen! Aí, vem! Quando eu pegar sua avó, eu faço assim, ó. Só tempero ela, Sazão. A Gretchen, quando ela me vier, eu já vi logo desse tempero, jeito aqui, Whisky, ó. Velha, já que ela não quando a Gretchen me vier, eu já fica logo assim, ó. Assim, eu já fico logo assim, apaixonada. Assim. É, se ferrar, moleque. Apaixonado. Eita. Valeu, Yuri, pelo superchat, tamo junto. Só vai me ver aqui, mano. Acabou essa partida aqui, eu vou dropar o código aqui. Para de ficar falando que vai flodar, caiu a live aí, Raíssa. Rapaziada, é. Dragão é um otário. Caindo, até fui ver. Mano, ele foi na live dele lá falar pros caras me aloprar o tempo todo. Vocês são engraçados. Ah, não, tropa. Mano, jogar com esses caras é risado o dia cala todo. Cala a boca, aí, moleque. Aí, Da Cruz, manda o último salve pro Softex. Salve pro Softex, tamo junto. Fala pro Wish que o AM mandou beijo. Ah, pede live na live dos caras aí, mano. Também os caras tá em live aí, ô. Like, tropa. Tá na... Quem mandou beijo? Ô, Melsa. O meu sim? Saudades aqui. Cabeça de linguiçinha? O meu sim é do Turzinho, mano. É, uma piroquinha de porra. Aí, o Mini aí, na moral, moto, saudade já vou pra ele, mano. Tá uma louparada nele. O Mini ficava cheio de ódio, pivete. o carro aqui em cima. Aí, lembra até hoje, quase nós perdeu uma amizade o dia que eu lancei o duro, tá? Salve pra Itapeva, mano. Lembro isso. Correto, perguntou logo quanto que tinha. Mano, quase acaba a amizade. Isso, tá sem a mira, viado. Passado já, tropa de ah, meus p... Atira no container que vai, ô. Esse... Tá aqui no gel vermelho. Quebrei gel dele. Tem mais pra cá, viado. Tá lá na esquerda, lá, ó, no carro monstro.
O cara do carro morreu tá achando que lá na cabana, lá no fundo também, isso. Cheio de gel no loot. Para minha aqui, para minha aqui. Tem um squad lá na cabana. O dia que eu vi a Gretchen, ela não sai. Dragão, vem cá. Dia que a tua mãe, ela falou, meu filho, me dá água. A mãe do uísque, Odete, cabloquinha. Vai salvar, não. É isso, confiei no Kobe e bateu algo que tava salvando teu... Ainda, coisa boa. Glória a Deus. Vocês estão falando que caiu aí, tropa? Vocês são, né? Ele é? Ele é. Deixa o likezão aí, tropa. Quem é humilde vai deixar o like, hein, rapaziada. Falta um mute aí pra nós deixar o likezão. Ah, não caiu não, mano. Mentira que caiu. 166. Bora bater 167. Seus mentirosos, seus mentirosos. Fala tu, Luiz André. Valeu, Ronald. Valeu, Leozinho. Tamo junto. Tipo X, era só zoeira, tropa. Era só doente. Cala a boca, moleque. Você não quis que continuasse, por quê? Tu que miou, tu foi o primeiro a sair do bairro. É, foi o primeiro a me assim. Foi mesmo. Foi o primeiro a sair do grupo. Depois deve ser que te colocar mentira, no grupo. Mentira, a gente tá no grupo até hoje. Quer que eu fale mesmo o que aconteceu no dia? Aí eu não. Porradeiro estancando firme. Moleque, na moral, aquele cu era muito engraçado. Porradeiro estancava, filho. Deixa o like aí, tropa. E deixa é o like na live geral. Pivete, é telado. No dia que eu saí de casa, a tropa aqui, e aí, tropa? Não, quero gel não, parceiro. Telador? Telador. Eu quero. Dropa tudo, já é isso, humilde, mano. Depois daquele dia lá, nunca mais, nem eu não mato mais não, os caras ficam falando cabelinho. Os caras falam assim, cabelinho ou baba? Os caras falam baba, aí nós mata, desumilde. Ah, poxa, cara, começa a ficar. Manda o bandeirão. Bandeirão, pra nós ver quem é os mandrake. Ó. Mari louca, já vi que é louca mesmo. É a Mari louca, filho. Tem outro maluco. Manda o bandeirão. Mari louca, só a Mari louca que tem bandeirão. Manda uma dancinha aí, quem tem dancinha aí. E aí, tropa, bora? Manda do cachorro dançando aí. Salve Maria Eduardo, salve Xamil, salve Alex. Duvido. O cachorro dançando é brava, babu é, tá? Eu vi aquela clipada lá do El Tio matando e mandou o cachorro dançando, é muito engraçado, velho. E aí, tropa, cabelinho ou baba, tropa? Cabelinho, né, rapaziada? Plata ou plumo, tropa? Plácto. Dragão querendo subir logo no bananeiro, dragão? Tu é, madruga? Cabelinho ou bala, tropa? Fala tu. Fala pro isso que dá um salve. São Soares de São Perna. Mata mais ninguém não, São Soares, tamo junto, lindão. Salve, bebê. Bala nada, tropa. Ele tá me atirando, cara. Mano, vai ter de legal, hein? Esses caras aí. Tem um maluquinho ali em cima, ó. Oxi. Caralho! É boneco onde. Tá lá em cima, lá, ó. Ó! Os menor da live já subindo lá pra dar o reboco no cara. Detelador, eu acho. Tá miséria. Já entrar logo no reggae. Ó, o selvador chegou aqui, ó. Essa daí não é. Matou o telador, tá essa aí, ó. Não, eu tô aqui embaixo. O que me deitou tá aqui embaixo. Obrigado, Thailson. Tamo junto. Obrigado pelo superchat aí, meu lindo. É nóis. Obrigado. Bala, tropa. Eu, Whisky. O Brawl tá aqui, Whisky. Matar os caras. Guerra tá insano, hein? Poxa, tá mesmo. Salve pra guilda criminal. Tamo junto. Opa, isso aqui é temador, é do temador. Deu uma panelada no coco do cara, mano. Não é nem eu não, tem... também não, meu aliado. Tá bom. Tropa, X-treino hoje não tem. Que hoje é dia de só de campeonato. Ele pegou a volta do Vanquilha hoje. Peguei todo mesmo? Dia, né não, isso? Porra. Aí o Vanquilha também é muito engraçado, viado. Aí cara ficou de fininho quando lançou a do xadrez. Não, ele vai lá uma pra entrar no reggae também. Mal, eu vou assumir esse B.O. Eu peguei o cartão, eu vou assumir esse B.O. Oi, o cartão da Pioneer canta, viu? O cartãozinho é só aprovado. O cartão ali é ignorante, filho. É, aquele ali é... Ele agora só nós é BD Loud, tropa.
E o gato reagindo, né? Esse dinheiro aí eu ia comprar três tênis. Moleque, aí, o mais engraçado é ele falando, vou vender a Porsche do Mau-Mau. Se ele trollar o Mau-Mau com essas paradas aí, o Mau-Mau fica puto, filho. Fica mesmo, Mau-Mau. Mano, mexe no carro do Mau-Mau que fica puto, filho. Então, vender filho. Que vai... vai ficar bobadão. Bala, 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 bala. Bala, peito, peito, bala, coco, coco, gelo, bala, insano, movimentação de pro player. Vamos tirar aqui. Manda salve pro like, Zé. Caralho, cadê o uísque, mano? Aí viu o uísque. Entrei no rock já, pô. Tá usando cadê a bicha do Homem-Aranha? É, tem lá do esse último aí, ó. Não, esse aí não é não. Fala, pode Zelda, então. Como é que você tá, Zeldinha? Tamo junto, bebê. Hoje eu não saio. Tá lagado, rapaziada, vou soltar um código aí na live aí. Olha, tá nem dando tiro, viado. Carrega essa... Ixi, caralho, que porra é essa, mano? Aí, tropa, o código aí pra vocês aí. Insano, moleque. Bala, coco, isso. Gel, movimentação insana, muito bom, capa. A foto do Ian no Discord parece que ele tá drogado. Parece mesmo, ó nóia, mano. Se liga aí, salve, mano. Salve, Andrade. Deixa o like, só aí, mano. Olha. Eita, valeu, André, pelo superchat, tamo junto. Da Gois, que meu primeiro. Essa foto aí, mano, essa foto aí eu tinha feito 10 horas de live, mano. Aí eu bati a foto só pra mandar pra minha mina mesmo. Deve ser. Eu tô cansadão, mano, vai dar não. Tem tovó? É. Deixa eu ver. Bora, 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 dá pronto. Cara, o uísque, coloquei o somzinho no carro agora, o bagulho tava dá pra fazer um fluxo. Tá insano, pessoal. Tá insano. Boa, tá mesmo? Tá ligado. Já dá pra fazer uma revoada aí, mano. Aí sim, hein, Zelda. Quero ver, hein. Bota a de... Rapaziada, quem pegou o código me marca lá no Insta lá, tropa. Tamo junto. Tropa, o dia que eu conheci o Isco, eu vou passando pra essas que ele vai tomar uma madeirada no cu, que eu vou postar lá no Insta. Isso que é muito engraçado, velho. Rapaziada, deixa o likezão, tropa. Se inscreve no canal, tamo junto, cara. É sério, tropa. Isso que vai tomar, isso que dói no cu. Oxe, desafio Free Fire? Isso. Da Garena? É, tá todo dia, todo dia. E aí, minha aí, tropa? Quebrando tudo da tropa. Voltei, meu. Né, mano, ainda, os caras tá de tem bem sorteio caralho. Também. A barbezinha vem amanhã, será? Tropa, não sei. Participa lá do sorteio do André, hein, rapaziada. Junto é nóis. Vai pegar global? Quando que inicia a temporada, mano? Vai pegar global? Caraca. Acho que é o final de si mesmo. Foda de pegar global aqui, mano. Não é grava. Ué, de tarde, tá, filho. Agora dá, tá mano, gostosinho, hein? Tá gostosinho, porque mano, tá sem hack, mano. Dá tá pra sem pegar. Hack. Dá sim, tá sem dá. Não, só nas suas partidas. Moleque, eu tava tá pegando. Manhã, tá, eu tava diamante 3 por 4. Só os Goku na sala, dando só um. Só os Goku, meu filho. Não dava. Só os caras com bala especial, mano. Só é por na isso sua que eu fico level baixo. É por isso que eu pego. Vamos pular o aqui. É por isso que eu pego level baixo na ranqueada, mano. Não pego um hack, né? Level, mano. Vai pegar diamante, vai pra tu ver. A porra é, os caras só dando kame errado, viado. Mano, bum. Os caras vêm mal com o Jekidama, filho. Eu tô mestre, foi a primeira partida que eu joguei, a janqueada já tinha hack, mano. Daí depois... Não dá, só não maluco. Dá. Dia 21 inicia a próxima temporada? Dia 21... Mano, mas não dá pra eu pegar a mestre não, viado. Tem gravação fala de tarde. Fala, Carioca. Se eu pegar a mestre, fodeu. Que dia que é que vai virar? 21, os caras tá falando. 21 aniversário. Oxi. Do Mau-Mau, filho. Opa, vou encostar, hein? Aniversário do Mau-Mau e do gato, mesmo dia. Ai, tá bom, vou encostar, hein? Vou encostar, mano, hein? É louco. Tem um token aqui, mano, do meu lado e ninguém morreu aqui no clock. No papo, hein, Narimba? Já dá um salve depois no WhatsApp, mano. Vai ter Guaraná, vai ter Guaraná. Ai, então eu quero. Vai ter Tubaína Tutti Frutti. Vai mesmo. Vai ter tua avó rebolando em cima, é. Se a atração da festa não for a avó do uísque, o Net acabou, já pensou, eu nem vou, mano. Já pensou, mano, se os caras trollassem o Mau-Mau de novo, levando dois Gogoboy no aniversário dele, velho? Vai ser muito engraçado. Fala, Mau-Mau, seu presente pra aí, você, mano. Que nem aquela música lá do Bonde da Estronda, pra deixar o gordinho feliz, da lata de leite moça. Já vamos passar aquela leite moça, não dá nada. Você não observa, tropa, brota. Tá maluco. Sou muito doente zoando, mano. Tá doido. Valeu, Blue, pelo superchat, é nóis. A tua rapaziada que tá chegando no YouTube aí, mano, já deixa o like aí, falta pouco pra 20k de like, deixa o like aí, tropa. Porreto, mano. Bom dia, tudo bem com vocês? Segue novidades na semana. Mano, tu é pobre, rico, ou dá pra viver? Eu sou pobre. Isso, dá, chega. O quê? Sou pobre.
Tu é rico, pobre ou dá pra viver, Wister? Ah, mano. Você é da... Eu acho que você é da tora pra que dá pra viver, né, não? Nem acho, mano. Dá pra viver. Ah, eu acho que o Whisky tem o... Eu acho que tem o Whisky... O Whisky tem o dinheirinho bom, mano. Ele dá pra viver, eu acho. É, dá pra viver, né, não? Tipo, não é rico ainda, tá ligado? É, mas... mano. Mas já tá dá pra viver, já, mano. Suave. E aí, tá difícil pra matar o aliado aí, mano? Tá achando que caralho, é pique de jogo, 300 de ping! É, da cruz. Lag, né? O nome do jogo é... Babizinha, que tem a babizinha? O nome desse jogo aqui é Free Lag, mano. Ô, Death acabou. É, Jonathan. O que vocês acham, tropa? Salve, Softex! Tamo junto, meu mano. Deixa depois o like na live aí, tropa. Quem vai ser o humilde? Deixa o likezão aí, mano. Quero só um gelo, mano. Queria que o mid... Gelo, coca. Aqui, pega o gel aqui. Dropa aí, dropa aí. Nossa, aquela coquinha retornável com aquele gelinho. Delícia, hein? Gostosinho. Vai, Nato, tipo. Caralho! Não, vagabundo. Coisa boa, tropa. Aqui. Pô, mano. Eu vou subir... Que eu acho que vai ser... Eu vou subir... Eu vou pra casa... Aqui em cima, meu filho. E esse Gil, isso, que o Zé Bruno aqui, né, Cruz? Aqui embaixo, não? Então, aqui os caras perguntam que a logo fazer uma... Hoje, sabe o que é aquela música? Hoje, na casa do seu Zé. Tá um tiro ele aí, Dracuz. Mano, Zé do Cristo, cara, ficou aqui, bolado. Vou matar aqui. O Zé é muito engraçado, mano. Mano, Zézão ficou bolado. Calma aí, Clebão, já falo. Tá massa. Deixa eu comigo lá em cima, meu pivete. Vai ter... quantas horas de live hoje? Hoje é live infinita. Tem outro. Tá mais código, deixa o like aí que vai ter mais código então, tropa. Depende de você. Live infinita e além. Não! Só tem um aqui, Whisky. Eu deitei dois e tá vindo salvar. Tá aqui no gel. Encostado no gel, salvando o cara. Salvou a bonequinha. Calma aí, né, Whisky? Calma que aí, isso? Né? Esse cara tá costa aqui, o Ah, mano. Onde que é, mano? Tira aqui. O cara tava curto. Deixa eu ver onde vocês morreram, mano. Lá em Grave. Vai no cemitério, velho. Front. Esse cara tava curto. É, Whisky, olha quantos likes que já deu lá no Twitter lá que eu fiz a publicação da tua mãe. Caraca. Calma, para de reclamar, calma. Não sou obrigado a dar nenhum, tô dando. Ó, você fala direito com o pivete, hein, mano. Presta atenção aí, Whisky. Você vem tranquilo com o cara aí, hein, mano. Não vem ficar puto porque você morreu pro cara de costas, não, hein. Asquidote, beleza? Só porque você tomou asquidote de costas aí, mano. É, Whisky, você tomou nas costas, né, onde você gosta, filho. Tá ligado, mano. É nóis, Ed, né? Whisky vai igual a volta do Vanquilha, vai igual nada, filho. É casamento eterno. Aí, na frente do Cruz. É relação aberta com ela. Da Cruz é muito calmo, tropa. Sem cisada. Poxa, deixa ele começar a zoar aí, se pegar mais intimidade, vai começar a zoar também. E aí, salve, Cante. Rapaz, reclamar. Mano, eu queria jogar aquele Fall All Guys, mano, alguma coisa assim. Sabe qual que é a parada, né? Se comprar aquele jogo Rio lá, mano, vai ser trem. Não, tá, não, aquele jogo é bom jogar, mano. É, aquele lá. Qual jogo? Jogar, tá? Rio. É Rio. Igual o DayZ, mano. Pode brabo, falar. Mano. Mas esse agora que tá geral jogando, esse Fall All Guys aí é da hora até, dos bonequinhos que tem que ficar, tá ligado? O último que passar ganha. Manja? Que boneco que é, joguei esse aí. Coloca aí depois pra você ver. Tá ligado, é da hora esse jogo mesmo. Que o Alanzoca joga, cara. O Alanzoca, os caras tudo joga. Fall Guys. É, mil graus. É dos bonequinhos, fi. Da hora mesmo. Ah, mano, tá, o pai tava jogando em live. É muito brabo, mano. É nóis, Truquinho. Eu assisti. Esse jogo é muito bom, velho. Eu vi um vídeo, mano, no Face, mano. O maluco passou todas as etapas, cuzão. Chegou lá no final, tinha um maluquinho lá na porta esperando, tá ligado? Na hora que ele pulou, o maluco empurrou ele caiu, velho. Puta que graça. Deixa o likezão aí, rapaziada. Mano, esse jogo tá muito brabo, mano. É brasileiro ainda, mano. É do que? É de terror? Não, é. É de zumbi. É de zumbi, mano. Bota fé. Só que é de zumbi, tem facção, tem vários bagulhos. Tem como você ser de facção, tem como você ser da polícia. Massa, massa. Vender arma, tudo. Vai ter os personagens brasileiros, Racionais, o... Salve a WP Whisky, tamo junto. Fidelis, os caras tudo, mano. Vai ter Fidelis, a Asi. Brabo. Mano Brau é de ler, né? Poderia lançar o Mano Brau, né, mano? Manda um beijo pra vó do Whisky. Beijo, Dona Odete, tamo junto.
Imagina as frases do Mano Brown no Frifas. Aqui estou mais um dia. Jesus chorou. É muito doido. É da hora demais, né, mano? Manda a foto pra avó do Whisky. Vou mandar uma foto pra Dona Odete. Tamo junto, salve, mano. Salve, mundo petástico. Tropa, deixa o likezão na live aí, quem é humilde vai deixar aquele likezão insano, hein, mano. Bora de tirolismo, meu pivete. Quem confia em editar um, tropa. E deixa o likezão aí, tropa, pra dar aquela força. Ó, tem nego aqui na Casa Verde, meu pivete. Vai pra lá, vamos no rock, meu filho. Na cruz vai carregar, hein, tropa. Ó, já chegou aí, já tá tendo fogueira aí de São João. Já tá tendo aquela. Tá brabo. A quadrilha, geral pulando. Aquela guerra. Toma. Hoje, Juan, hoje não tem hora pra acabar a live, não, mano. Hoje não tem hora pra acabar. Salve, não. Beatriz, Betosh, tamo junto. Salve, Lila Lima. Fogueira de só falta você jogar junto com o Bike e com o GL. Pô, tem que comprar esse jogo aí, tropa. Mas, mano, os caras jogam de madruga, mano. Madruga eu tô doido. Nossa, madruga é foda, tem que acordar cedinho e fazer live. É, dá não. 171 é brasileiro também. Os moleques já tá jogando esse já, esse jogo? Tipo, o Bike, os caras. Qual esse? Esse daí que você falou aí tá. Não, esse Rio não, esse. Vai lançar ainda, vai lançar no final de agosto. Bota fé. Esse jogo é muito brabo, mano. Os caras chamou todo mundo da Recai, de AAS. É, esse daí vai ficar pedrado. Chamaram o MC Lan, mano. Você é louco, chamaram só os brabo. Tá. Só. Que isso, Gustavo? Tá gadeando as. Xará, tá louco, é? Cadê, meu pivete? Ah, mas eu queria jogar esse joguinho aí, mano. Esse joguinho aí, Fall Guys, aí parece ser engraçado, mano. Jogar, tá ligado? Só assistir é muito engraçado já. Vai não, cara. É mesmo, tava assistindo a Lanzoca, filho. Mano, é muita resenha, mano, a live dele, velho. Não dá, irmão, não dá, mano. A Lanzoca é muito bom, mano. Você viu o jogo que ele jogou lá, tipo, da vida de formiga lá, tá ligado? Que o maluco... Ficava bem pequenininho e ficava no jardim, tá ligado? Hoje vai ter nada, tio Sam, vai ver não. Depois, vai ele não. É muito engraçado. Esse é muito bom também, mano. Mano, o bom do Alanzoca, mano, que qualquer jogo que ele joga é mais de tacar na live ele dele. Ele tem, mano, o público dele fiel, né, mano? Ele é muito bom, ele joga o que ele quiser, ele não precisa depender do jogo, tá ligado? Na moral, muito bravo. Mano, ele fazendo react daquele X-Race. Tá maluco, RHZ, tá em sua patrícia. Nossa, mano. Os caras gostam, mano. E ele joga com os amigos dele, tá ligado? Que, salve, tipo, Olímpios. Salve pra tropa da Olímpios. Os amigos que nem é conhecido, ele joga e faz... E é engraçado, tá ligado? Muito bom, mano. Aí, tem logo patrocíniozinho logo da Ford, tá? Menino humilde. Salve, Eduardo Nascimento. Eu lembro Luiz, que ele fala... Tamo junto, tropa. Eu lembro quando... Fechou a live, mano? Quem? Salve, Luiz. JVzinho. É nóis, irmão. Tamo junto. Acho que o fechou. O Luiz que tá mutado. Deixa eu ver se aí fechou a live. Ah, fechei não, pivete. Tá mutado, os caras falaram que veio por você, mano. Pô, nada, tô funcionando no chat aqui. Fiquei meia hora aqui em cima pro moleque esperar o DC pra tirar. Vazão do Gusto TV. Ei, dá pra colocar de mano o cartão da poupança? Não sei, mano. Eu acho que não, hein, cara. Ó, o cara, que cara, gente, olho na cunha da avó. Ó, os caras de olho na cunha da avó já. A aposentadoria e o auxílio, cara, que é mal convocado de avó. Droga, deixa o like só na live aí, rapaziada. Um like. Cadê? Ah, a câmera travou. Aí. Cadê os pivete? Cadê os pivete? Mano, mó saudade de assistir uns filminhos aqui na Bia. Pode mais. Pelo Nobru, tamo junto. Caralho, Nobru. Imagina eu, isso. Gabriela. Fazer uma livezinha assistindo uma série, assistir um filme. Uma sériezinha? Um filme? Era bom, nossa, era bom demais, mano. A Twitch eu... Arrumei já, rapaziada. Não podia, whisky. Podia. Aí começou a tomar strike das plataformas. Começaram a tomar ban, filho. Aí não fizeram mais, não, mano. Na Bigo, pode assistir um filme? Pode, não. Os caras tomam processo da Prime Video, da Netflix e de um monte de coisa, velho. Os caras tava. Porque, tipo, tá ligado? No Netflix tá bem escritão assim, né? Netflix, velho. Daí já era. Foda. Mas na Bigo antes os caras ficavam dormindo na live, eu deixava a live repetida. É, então lá. Eu falei, mano, já podia, dia, eu falei, já podia.
Adianta, boa tarde, tu vai dormir, daqui a pouco tu bro. É live infinita, velho. Você é do me botar. Você é de mim aqui da minha live, você vem falar isso todo dia, né, mano? Parece com esse, cara. Eu vou gritar igual a live, tá roubando de 24 horas. Ricardo, Guilherme. É? Vai, tô no rei. Quem fazia de férias com esse bastante era o Rush, mano. Tomou logo o famoso. Os caras logo processam, né? É a final da NFA hoje? Não, a final da NFA vai pelo Neymar, é foda, Neymarzada. Mano, tô torcendo muito pro Neymar ser campeão da Champions, filho. Moral. Torcendo muito. Mas Bayern tá foda. Mano, na moral, é perigoso passar logo aquele time da Alemanha e o Lyon pra final, mano. Caralho. O cara tá, cara, ele tá na mó zica esse time aí. Bayern, que você fala? Não, o... Caralho, velho. O que foi aquilo com o Barça, hein, mano? O Barça dormiu. Gustavo TV. Tamo junto, Gusto TV. É nóis, rapaziada. Eu vi uma reportagem que o Messi tá querendo sair. Obrigado aí, que geral tá chegando aí pelo Gusto TV. Tamo junto, irmão. Eu vi, mano. Você viu isso também? Aham. Ele vai pra onde, mano? Oxe, Juventus. Chega logo pra Juventus. É, imagina. Caralho, ele Cristiano... Eu queria que o Neymar voltasse pro Barça e ele ficasse. Caralho, é a tropa toda aí. É a tropa. Mano, o que fodeu o Neymar pra ir pro Barcelona agora é esse Corona, mano. Mas ele tá no Barcelona. Ah, você diz o Neymar. Neymar. Mas não volta mais não, fala comigo, Mavi. Pô, os caras do Bayern, os caras do... Do coisa, cobre qualquer oferta, fi, que ele tiver. Mano, foda que a... Esse tag de tops aqui. Caralho. Parecia que era um cara voando, é logo uma granada, mano. O dono do PSG, logo aquele shake de Dubai lá, o dragão. Já, tem muito dinheiro ele. Alagado. Parece vai pro City, tropa. Mano, o Barcelona não sabe contratar, não, mano. Os caras pagam... Fala aí, Iago. Os caras pagam uma caralhada de dinheiro do Dembele, mano. O cara nem joga. Só se machuca. X-treino, não, mano. Só férias do Dembele, são férias. Dembele é férias o ano todo pra ele. Tá contigo. É igual o Neymar no carnaval. O Neymar no carnaval toda vez tá machucado, Neymar. Na moral, o Dembele não joga um jogo, mano. Tá louco. O cara tá mais machucado do que jogando, mano. Foda do time do Neymar, do PSG. É muito fraco a defesa, mano. Muito é mesmo. Mano, muito ruim, mano. Muito ruim. Mas também o ataque é pica, viado. O ataque é bom. Mano, se eles melhorassem os lateral e os dois zagueiros, ia ficar da hora. Se tirasse card, filho. Ricardo joga, mas os caras colocam o Ricardo pra jogar ainda. Mano, eu quero entender como os caras conseguiram trocar o Cavani pelo Ricardo, né, mano? É uma loucura. Mas na moral mesmo, depois quando saiu o Daniel Alves ali do Barça, deu uma decaidinha, mano. Barça? É. Uhum. Mano, quando saiu o Daniel Alves ainda tava o Neymar, tá ligado? O Neymar tava amassando, foi a melhor fase da vida dele. Aí depois quando ele saiu, mano... Aí também o Daniel Alves saiu do Barça e vai pro São Paulo, irmão. Ah, mano. O Daniel saiu do Barça pra ir pro PSG, pô. Depois que ele foi pro São Paulo. Foi pra Juventus e depois pro PSG, Boca de Gaita. Tá falando o quê? Falando. E tá jogando agora no São Paulo, mano. Credo, tá muito ruim, viado. Mano, um lateral que eu acho muito brabo é aquele do Liverpool. Eu acho que é. Cadê? Deixa eu ver o nome dele. Alex, o quê? Alex Bull! É Alexander Arnold, o dragão. É, mano, esse cara mesmo. Ah, esse maluco é muito, desmutou só pra falar boa. Parabéns. Esse cara é muito brabo, mano. Ele é muito brabo, não tá. O cara já tá milionário, mano. Na moral, mano, dinheiro não é tudo. Deixa o iconizar a live aí, tropa. Mano, dinheiro nem sempre é tudo. Não, não é quer dizer que nem sempre é tudo, obviamente. Mano, dinheiro é bom, mano, mas você tá competindo por um time fera, tá ligado? É bom demais, mano. É, então, mas no caso, você iria sair do filme europeu ali pra ir pra um... É porque é fim de carreira dele, né, mano? Ele mano, tá também querendo... às vezes é o sonho do cara também jogar, mano. Ah, mas também quando o cara vai pro, tipo, um time brasileiro assim, depois que ele volta da Europa, ele já encerra a carreira. Porque, mano, não volta mais, viado, pra lá. Ele já tá velho já, viado. Oxe, Daniel, você tá com 38, você acha que vai jogar na Europa ainda, Ian? Tá mutucando? Tá velhão já, viado. Cara, menino, o Ney já tá passando do Ronaldinho já, tá? Mano, já a mesma fita que eu achei ali do... É a mesma parada aqui, nem que eu achei do Rafinha. O Jesus saiu, o Rafinha já me meteu logo o pé, filho. Já foi logo pro outro time. Rafinha, né? É, já foi, filho. Não vou ficar nesse barco aqui, não. Já logo saiu. Caralho, do caralho. Jesus saiu, filho. Vê esse treinador, os caras já logo perdeu um jogo. Os caras... Ah, Jesus mano, saiu do barco, já o era, né, mano? O Gabigol e o Bruno Henrique. Pra cada um, pra cada, ninguém toca a bola. Dá pra fazer o gol aqui.
cara parece que tava tretado, mano. Que parada é essa? Ó, o Barret aqui, o gato, ó. O gato tá na casa dele. Tá? Iniesta também saiu do baixo e deu uma caída. Mano, mas Iniesta também saiu, já tava na idade já também, tropa. Iniesta só pra se aposentar, né, pivete? Tá ganhando dinheiro lá no Japão, mano. É Japão que ele joga, não é? Pra mim, ele merecia ter sido o melhor do mundo, mano. Mano, mas... Merecia mesmo. Mano, mas quando o cara vai pro Japão é pra farmar grana, mano. Porque, papo reto, no Japão ali é só time velho, mano, tá ligado? Você sabe quanto ele... Quando o cara vai pra lá é só pra ganhar dinheiro mesmo, mano. Viado, mas no Barça ele já ganhava muito dinheiro, viado. Ele foi pra lá porque, mano, ele não tava, tipo, mais... Não, é, porque lá o nível do futebol é muito mais baixo, mano. Então lá ele, daquele jeito ali, ele tava. Tá, Mac, ele pô, tava tá ligado? Entendeu? Ainda, ele vai com pular, certeza, né? Só que ele tava, tá querendo se aposentar já, né? Ah, mano, na moral, tá milionário, pivete. De como que o Modric foi campeão. Do, é, foi bola de ouro, Iniesta e Xavi não. É, isso que é foda. Os caras que eram os brabo, mano, não foi, mano. Só que tipo assim, tá, eu correto. Acho que pesou mais. Fala, Brazuca! Por causa da Copa do Mundo e porque por ser campeão, né, mano? É, foi da Champions da Copa do Mundo mesmo. Ah, mano, imagina você ter o dinheiro desses caras, mano. Como deve ser difícil pra cuidar dessa grana, mano. Deve ser muita gente cuidando a grana, mano, do cara. Mano, eu acho que viu? O cara pode gastar 3 gerações torrando dinheiro que não acaba, mano. Papo reto, filho. É, mas porque, mano, dinheiro investido, dinheiro parado já gera muito dinheiro, Hudson, mano. Hudson na NFA, vocês querem o Hudson narrando a NFA hoje, tropa? É, o Hudson vai jogar, filho. Você vai jogar, filho. Ele vai jogar o Hudson, Vou até assistir a NFA hoje. Hoje eu vou assistir também, mas... Não é possível, você vai jogar, mano. Cara, vai ser a mais secreta da... Mano, isso é muito engraçado, mano. Hashtag Hudson na NFA, tropa. Pô, o pior é que ele tá jogando bem no emulador, mano. Ele joga bem, mano. Isso é bom, pô. Queria só trocar um tiro, né? Salve, Heloísa. Salve, Janine. Marcelo do Real Madrid, melhor Moga lateral. Marcelo é brabo mesmo. É nós, Iago. Modric que não ganhou a Copa do Mundo, não, tropa. Foi em segundo. Ganhou foi a França. Aí, o Fel perguntou por que você não mandou mais... Quem vai pra casa dele, mano. É o quê? Qual foi? Fel perguntou por que você não mandou mais quentinha pra casa dele. Ó, tá comendo rata cebolada todo dia. Ai, o Mogli, mal saudade, já vou pra o Mogli também. Ué, o Mogli entrava na mente do Whisky, o Whisky saia logo banindo. Quem? O Felp. Caraca, um dia o Felp entrou na minha mente, viado. Papo reto, eu xinguei ele de tudo. Mano, esse moleque aí, mano, não dá, mano. É perturbado. Ele é muito chato, velho. Ele, mano, pariu, tem hora mano. Que ele... Filho, tem cara que não aguenta. Tem hora que ele tanto, mano, que você não aguenta, velho. Viado, tipo assim... Eu tava ganhando nas farpas dele, tá ligado? Mas tudo que ele falava, mano, a galera dava risada, tá ligado? Porque sabia que tava entrando na minha mente, mano. Mano, aí tô sim, o cara correu eu daqui. Eu tava ganhando nas farpas, viado. Só que, mano, a galera tava indo pro lado dele, filho. A galera tava a favor dele. Tava, mano, tava dando risada tudo que ele falava. Mano, esse cara é de carro, mano. Dá pra chegar? Dá, não. Dá. Tocou, tem que vir até mim. Onde que ele tá? Aqui tá, Mac. Tá na pá direita, lá no perto do dragão e tem um indo na... Mano, tem um na venda da frente de vocês aí. Meu Deus da cruz, por que tu fez isso, velho? Deu um, tropa. Mano, o Felp dá não, é muito perturbado. Vem, Ian, dá pra vir. Bora, Ian, e aí? Vamos ver aí, Ian, vai ficar freando ou não. Eita, porra! É hack, velho, é hack essa porra aí. É hack esse pivete aí, velho. É hack o quê? Mano, o Dacruz pulou de bagulho. Eu pulei na aberta. Na moral. Quatro caras na aberta mirando, ele pulou de bagulho. Modric ganhou tudo no Real e ficou em segundo na time. Mano, mas quem carregou o Real na time foi o Ronaldo, não foi o Modric. Salve do Zera! Ele jogou bem na Copa do Mundo, mano, na Copa do Mundo ele carregou o chip dele, mano. Ah, mas tipo assim, na mano, na Champions ele tava amassando também, ele tava a melhor fase dele, tá ligado? Tava mesmo. O Cristiano Ronaldo amassou na Champions, só que não chegou mais longe que ele na Copa do na Mundo, Copa. Acho que foi por causa disso que ele ganhou. A verdade é, todo mundo tá São Paulo, o melhor técnico do Brasil, mano, o cara tá fazendo um milagre naquele time do Atlético Mineiro lá, perto. Time velho, Aco. Saudade de jogar bola, mano. Era é louco, maluco ali deu só uma bala clave em cada um, tio, tá maluco. Só se que dói. Mano, depois que o De Jong entrou no Barça, eu pensei que o time do Barça ia amassar, eu sou fã do De Jong, mano. Não é isso? Caralho. Eles não, mano, papo reto, cara. Mano, o Barcelona contratou os caras, mano, eles gastou muito dinheiro, mano. Griezmann gastou dinheiro pra caralho no Coutinho, Dembélé. Mano, como que era o nome daquele meio campo do Ajax? Mojoto, Vini. Tava amassando também, é o... Mano, tinha um cara lá que era muito brabo, mano. É Panique, mano. Lembrar o nome desse maluco. Era o... Caraca.
Podemos ser amigo, podemos, tá ligado? Eu acho que você tá falando do Van de Beek, né? Mas não é ele que eu tô falando, era o... Van de Beek. Fala, Ureia. Bora, Brasil, viado. Caraca, que nome dele. Bora. Mas vai pra que time? Não sei, tropa, lá, mano. Tropa, vai até 2,5, tropa. Não sei, tropa, que time ele vai não, mano. É o Ziek, tá ligado? Nossa, o Ziek é tô ligado, massa, tô ligado. A porra é... De Jong não é não, tropa. Mano, esse time do Ajax aí também, mano. Aí, é que o Lucas tá. É que o Lucas amassou naquele jogo da volta. Aham, uhum, o time tava muito bom, viado, na moral. Fala, Magão. Pra onde que o. Mano, como que eu não vou. Pera aí. Deixa eu ver aqui. O Ziek da Cruz. Hã? Não é o Ziek. É o brasileiro lá que jogava no Ajax. David Neres. Pra onde que ele foi? Ah, ele tava ainda, mano. O time de lá não tá bom, não. Tá nada, não tá igual ano passado, não. Também perdeu todo mundo. Oi! Mano, e aí, viado? Ó, o Ajax tem um time bom, mano, mas... Duas baites aqui, ô... Duas baites aqui, ô... O time fica todo confiante. Ai, que nem, se perderam já não tá a mesma coisa, mano. 400 conto desde o começo da live. Teve, mano, quanto tempo dura esse 400 conto aqui na tela, mano? Nunca ganhei 400 conto, mano. Deixa, chegou outro aqui. Tinha mais cara aqui. Caralho, é o James Brown, o James Brown morreu. Entrou no lock, esse aqui. Tropa do Ney. Cadê a barra da W, Ian? Eu dropei ali, viado. O cara começou a me rebocar, eu saí correndo. Oxi, só tinha 25 só? Torço de... É. Ô, Whisky, casa amarela... Lá na varanda, tinha baba de help. Tem aqui uma cara aqui, na varandinha. Alguém tem já? Não, mas queria. Tem uma, alguma tropa, família já, aqui em cima da casa branca. Achei um já. O Messi vai pro PS. Amostra Sense? Amostro. Quer e, tropa, acho, mano, eu acho muito difícil vocês causa dessa treta que não, teve, não, mano. PSG e Barcelona, mano. Mas se for, mano, vai ficar aulas, tá? Mas eu acho que se o PSG perder, mano, tipo, o Neymar não ganhar, tá ligado? Eu acho que ele vai pro Barça, se o Messi ganhar. Fala, Gai. Ele tem um aí em cima aí. Tô falando que o Messi vai pra Inter de Milão, cara. Sério? Caralho, viado. Inter de Milão, velho. Me parece que você quer o pai, tio. Poxa, para minha kill. Terminando lá em cima já? Já, tá quase acabando, velho. Basta fazer uma proposta pro PSG. Mano, eu acho que tu vai ser contratar o Neymar só agora por causa da pandemia. Muito gosto, né? Eu vou passar, ligar os bagulhos, você não sabe. O coronavírus atrasou, foi tudo, mano. Mano, o Coutinho joga muito mesmo. Nada, e o... Só que os caras contratam um treinador mó doente, mano, que só fez o trabalho de bom em time pequeno, mano. Tá suave? Dos caras fudeu mesmo. Mano. O cara do que tinha Coutinho teve. E aí, tá trampando muito? Tô, mano. Eu achei dois ali agora. Assistência contra o Barça, meu filho. É, mano, em 10 minutos de jogo o cara amassou. E nem comemorou, tá? O Whisky tá boiando no assunto. Pô, não tem de futebol? Futebol é só a bola. O Whisky só sabe falar do Flamengo, tropa. Cavani tá no Benfica? Tá, foi. Vai pro Benfica, vai pro. Caraca, como assim, mano? O Icardi não joga nada, parça. É isso que é foda, mano. Os caras tiraram o cara que era o brabo da área pra deixar o Icardi. Mano, imagina o Cristiano Ronaldo com esse ataque aí, mano. O Ronaldo centralizado. É, vou ter que ficar máquina. Mbappé, Neymar. Vou ia ficar máquina, viado. Mas era, deixa o time Maria ainda. O time do PSG, viado. De Maria de. Ponta direita, o Mbappé de ponta esquerda, o Cristiano Ronaldo centralizado e o Neymar de falso 10. Falso 9, então, quer dizer. Mano, é muito bom o time do PSG, só que a zaga e os laterais são muito ruins. É. Pra mim só o Marquinhos ali, salvo o Thiago Silva, já tá muito velho. Jorge Jesus tá montando uma seleção, é, chamou o Cebolinha, agora levou o Cavani. Ele vai levar o Cebolinha? Já foi. Foi mesmo? Já mesmo. Acho Felp que... brotou. Olha o Morgues aqui no chat. Morgues tá aí? Tá mesmo. Acho difícil o Brasil voltar a ganhar alguma coisa, mano. Moral, mano. O futebol evoluiu muito, mano.
Mano, porque até querendo ou não, viado, a próxima Copa do Mundo, pá, já é a última do Marcelo, da lateral, mano. Pô, o Militão que eu achei que ia estourar no Real tá meio pá, meio parado, mano. Pô, é. Tem outro lateral, mano. O ataque do Brasil é bom, mano. Tipo assim, só revelação monstra, tá ligado? Só que eu não acho a zaga do Brasil muito boa, não, mano. Ah, não é zaga boa, do Brasil não, é pedra, cara. O Padu lá embaixo, cara. Onde? No Jó? É. Mano, o Brasil tinha que ter um centroavante. Igual tinha o Adriano, o Ronaldo. Papo reto. Pô, o Gabriel Jesus não é, mano. Eu acho bom, mas não. É. Mas não é. É bom, mas não é bombom, parceiro. É, mano, não é igual os caras, velho. Mano, eu acho que no Brasil ele, sei lá, mano, ele some, faz alguma coisa, acontece alguma coisa com ele no Brasil. Ponte em tropa. Deitou o uísque marcado? Não. Deitou agora. Ei. Tá avançando. Correto, Gabriel Jesus. Até o. Correndo. Até o. O Firmino tava jogando bem, mano. Centroavante. Tá parado lá atrás da ponte. Morreu. Roberto Firmino é brabo, tropa. Moral. Coisa boa, rapaz. Não, começou a tropa do YouTube falou da cor. É pior, cara. Aí você falou, vai vir na minha live, vai na live do 10G. Todo mundo flodando agora. É isso. Bora, tá falando da cor na live do dragão aí, tropa. Salve, ninja. Tamo junto, irmão. Vocês estão falando no chat aí, tropa. Nós tá falando de futebol, vocês estão falando de gadear, mas vocês são loucos. Eu também acho o Firmino melhor que o Gabriel. Na moral, muito melhor, mano. Melhor que bom. Deixa o likezão, rapaziada. O melhor goleiro é o Cássio. Ah, mano. O melhor do Brasil no momento é o Alisson. Mano, eu achava o Ederson melhor que o Alisson, mas o Ederson ultimamente tá falhando. Falha muito, demais. Mano. Tá louco, viado. Valeu, André. Tamo junto, lindão. Muito obrigado. Vocês estão fazendo o quê em central, aí, seus doentes? É. Tem ninguém pra ir, não? Só tá andando, filho. Não gosto de jogar de silenciador, tropa. Por isso que tá na pistola. Salve, Marideia. Tropa, todo mundo que tá no YouTube aí, a Bianca vai tá flodando o link. Mano, deixa o tiro da W mais lento, aí, tropa. Não, deixa assim. E deixa o likezão aí, rapaz. Deixa o likezão, é isso. Vem pra Bui que vou tá soltando dropzinho pra vocês, rapaziada. Quem não gosta joga muito, joga mesmo. Vê o que? Do Atlético de Madrid, não é? Quem? Cadê? Acho que caiu meu Discord, meu filho. Alô. Voltou meu Discord. Tinha caído. Visão, Whisky. Visão. Nossa, a gente não vai gravar hoje. Três. É mesmo? Vai ter 2:30 pra almoçar, né? Tem cara Brasil, velho. Ah, o melhor goleiro do mundo é o Neuer. Tá Brasil. Pô, essa temporada ele tá bem. Aí na tua frente, no gel branco. Tinha ele? É, só vi esse cara aí. Eu matei o outro e morri pra ele. Tropa, deixa o like aí, rapaziada. Se inscrevam no canal aí. Tamo junto. É nóis, doidão. Quem é humilde vai se inscrever e deixar o like. Cadê o Black, tropa? Não sei, mano. Cara, todo mundo fica perguntando o Black pra mim, velho. Tá. Valeu, De Paulo, muito obrigado aí pela contribuição, lindão. De Paulo Apelão, dita aí, rapaziada. Hashtag De Paulo Apelão, tamo junto, lindão. Muito obrigado, Apeludo. Irmão. Salve, salve pra você aí, Deus te abençoe. E lida em dúvida, tamo junto, bebê. Fala com a família aqui. Dá cruz, né, pai? Será na sala, tropa? Será que é ele mesmo? Caraca, a tropa aqui na frente. Atira, moleque. Atira. Olha lá. Safado. Tem dois aqui, né? Tem aqui também. Tava esperando eu atirar esse safado. Tá lá em cima, olha. Ele vai querer salvar o cara que tá perto da igreja. Tá salvando já então, porque eu já vi ele passando. Cadê, mano? Aí, filho, passando pra cá, meu pivete. Tem um carro aqui atrás. Caralho, que cheiro de comida boa, Whisky. Cheiro de loucura boa. Ei. Fala, bazuca, meu lindo. Vi pelo DRG, tamo junto, tropa. Geral que tá vindo pelo DRG aí, tamo junto. Vai fechar não, não fica não. Vai matar ninguém. Finaliza. Força aqui com o mano aqui, mano. Caralho, mano. Tem outro. Vai lá, tropa.
O likezão vai sano. Que acha do Mbappé? Acho Mbappé brabo. Mbappé não. Reto, mano, Mbappé nem fudendo que ele parece francês, mano. Ele parece o maluco do Rio de Janeiro. Também, atacante muito brabo. É carioca ainda, mano. Ele parece... Ele é filho do Pelé, mano. Live infinita, tropa. Até onde der. Obrigado, rapaziada. Geral que tá chegando pelo dragão, mano. Deixa o likezão, se inscreve no canal aí, ativa o sininho ali, mano. Paulo deixou forte. Vai bater 6k aí, tropa. Vivete te mandando duzentão, dragão. O que, o uísque? Vivete aqui mandou duzentão, insano. Tá boa. É quase 400 likes, rapaziada. Deixa o like aí, tropa. Tamo junto. Quase 6 do DRG me responde. 6-10. Deixa o likezão aí, tropinha. Vai lá na vibe do Ian também. Deixa o likezão na vibe. Deixa na vibe do da Cruz e do Whisky também. Tropa. É, fala, ô Felp, a muleta. Aí, ó. Parece mais a Casa Branca de Brasília. Joga... 6 do DRG é 10, tropa. Você joga dando 360, vocês? Eu suspendendo, né, pai? Você mano, suspendendo eu não consigo, viado. É só se botar no botão do mouse, viado. Não, mas, porra, assim fica muito pedra, já tentei. Fica pedra, mas é só você jogar com a sense alta, velho. Fica mequezinho. É só você jogar com a sense X pro lado alta e a Y baixa, mano. Daí é muito capa, velho. Papo reto, a sense fica muito boa. Eu sei um bagulho pra... Por que, Matheus? Eu sei um bagulho pra configurar a sense muito brabo. Já me passa, né, pai? Deixa o likezão na live do Ian aí, tropa. Bora fazer bater 500 likezão, rapaziada. Bora, rapaziada. Tamo junto, família. É nóis. Obrigado, dragão. Tá ligado. Boca de bicho. Rapaziada que tá aí no YouTube, mano. Já deixa o like aí, já se inscreve no canal. Bora bater 500 likes na live do Ian, tropa. Quero ver, hein. Tô acompanhando a live dele. Quero ver 500 likezão lá, tropa. Insano. 500 likes humilde. Tamo quase pegando aí 6k de inscritos também. Tamo junto. Daqui a pouco tem que dar aquela reiniciada no modo, que a internet aqui tá caindo. Vem. 40k já de quadros dropado. Mano, eu acho que seu canal que é bugado pra não pegar muita gente, viado, na live. Por quê? Sei, mano. Como que é um canal bugado pra não pegar... Sei lá, mano. Tipo, a sua evasão era pra vir muito, tá ligado? Era mesmo. Tá ligado? Mano, esses dias, eu tô falando sério, falando que o bagulho é bugado. Esse dia eu fiz o moleque da minha live, ele tinha o quê? 100 inscritos. Eu pensei em pegar um cara no canal dele, viado. E o cara no canal, no... Só mandei o link, tropa. Vai lá no canal dele, se inscreva. O cara pegou um cara, mano. Será que tá bugado, pai? Ah, o YouTube dá uma bugada, mano. Mas como foi pra desbugar, então, mano? É meu Insta, é meu YouTube, tá tudo bugado. Deixa o like lá na live dele, rapaziada. Rodrigo jogando bem, tal mesmo. Como é aquela música Tempo, Tempo, Tempo? Aí, tempo, tropa. Tempo, tempo, tempo. Vai lá, vai geral lá. A vó do Narimba tem tempo. Tempo, dá, tempo. Né? Ai, mano, não matei. Mano, eu só tô miando os caras, mano. Tô brincando de gato Mia. Duvido eu pegar tudo isso de lá no campeonato, mano. Tamo junto, lindão. Salve, bate. Calma aí. Capa nunca também. Aí tem um. Aí é biga. Panela, panela, panela. Valeu, Gabriel. Fala, Gabriel. Panela, meus pivete, panela. Panela, meu Insta é @ianzeira, tropa. Igual tá no meu nome aí, ó. Valeu, De Paula. Muito obrigado pela sua outra contribuição, meu lindo. Tamo junto. Você panela, minha tropa. Me bugaram. Ah, qual é, cara, mano? De brincadeira. É nóis, irmão. Tamo junto, lindão. Muito obrigado. Não, família. Que isso, cara. O que aconteceu aí, viado? Aí agora sim. Aconteceu, Pivete. É de qual estado? Sou de São Paulo, mano, tá ligado? Aí, agora parece que desbugou, família. Desbugou agora, ó. 150, olha lá, 165. Vai tá subindo, hein? Fabiana, sabe, rapaziada, que tá vindo pelo dragão aí. Tamo junto, família. Ó, tamo quase pegando de aí. Rico, Sky, é nóis, De Paulo. Muito obrigado, mano. Caralho, agora tá indo, hein? Bateu mais de 500 likes agora. É isso, bateu um casão de like aí. Que isso, obrigado, dragão, tá ligado, mano. Sabe, ligado? Fortalecer seus aliados. Tá ligado que eu te considero e como, né? Que caralho, papão. Como é o nome dela mesmo, que eu esqueci? É Amanda? Né, mano? Deixa eu ver teu face aqui. Josefa.
Nossa. Dona Odete. Ah, não era pra, matar na panela, Luiz? Caralho. Tu viu o tiro que eu dei nele? Eu vou é comer, mano. Fome. Mano, na moral, mano, a minha net tá horrível. Rapaziada, muito obrigado. Mestre não tá indo pro dragão aí, daquele pique. É nóis, mano. Vai jogando uma aí, vou pegar comida, rapaz. Nossa, tô com maior vontade de comer também, velho. Gente, fome. Calma aí. Sai dele, sai dele. Tô com fome. Tá com meu pipi. Pergunta pro DRG se vai ter presencial. Eu acho que não, mano. Mas o DRG caiu? Não, mano. Ele foi pegar comida. Muito obrigado a todo mundo que tá vindo aí pelo dragão. É nóis, rapaziada. Deixa o likezão. É nóis, rapaziada. Se inscreve no canal. Tamo junto. É nóis. Tamo junto, De Paulo. Bora pegar 700 likes aí, família. Falta pouco. Salve, Janaína. É nóis. Tamo junto. Vai pro Corinthians. Será? Novidades em breve. Um croquete, um risole, tô com... Deixa eu ver uma coisa aqui, bro. Tô tentando ver uma foto de caralho, mano. Meu Deus, meu amigo. DRG encerrou a live, rapaziada. Encerrou mesmo? Caraca, ué. Pula, coloquei, me leva aí, me leva aí. Quero croquete. Live com maionese. Nós joga NFL hoje, será, mano? Nem sei se joga NFL hoje. Moleque. Nem sei se joga NFL hoje, tropa. Bora, tropa, sai dele, hein? Rapaziada, tamo junto. Nada. Deixa o likezão, família. Daquele jeito. Mano, tá dando muito lag, mano. YouTubezinho, mano. Ele tem um aí dentro da casa. Você tá passando muito do coco, irmão. Caraca, tomou uma chetada, Vivete. Meu Deus, o tiro não conta no mobile, não conta. Tomou chave. Tomou uma chapuletada. Tomou as que dói, meu Vivete. Isso, cadê o DRG? Parei, tropa, parei. Gun caiu aí, Whisky. Parei, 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 parei. Tomando cu. Tropa, no clipe sai não, tropa. No clipe, no clipe. Não, minha tropa, não vai me deixar sozinho, minha tropa. Ah, não, minha família, que isso. Aí joga muito, olha isso, olha aí. Não, não. Rapaziada, tamo junto, mano, é nóis. Ficar aí embaixo. Já tomou trilhões, já vou até clipar. Outro, tropa, não dá. Pro highlight, esse cara aqui. Vou lutear meu parceiro ali. Guarda coisa boa. Pro highlight aqui também. Já vai clipando, minha tropinha. Curuzes, mano. A net, esse horário tá horrível, mano. Vou ligar lá já e vai vou clipando, vou já vai clipando. Esse crime. Já vai clipando. Da Cruz joga muito com arma de um tiro. É mesmo, menino. É uma lendia. Uma lendia. Enquanto ele tá jogando aqui, eu vou pegar um pãozinho com maionese. Pode ir, meu pivete. Relaxa que o pai vai garantir aqui o nosso buia. Ainda, caralho. Que isso, coisa boa. Meu sonho. Hashtag 30k de like, tropa. Bora bater 30k de like aí, tropa. Já vai clipando, minha tropa. Muito regedite? Ah, é, sim. Ah, é.
Como que joga com o Regidite na NFA, meu pivete? Tá com o Zé Marcos, tá foda aí. Cadê, mano, esse cara? O cara me atira e se esconde. Lá. É, pivete, é. O mais um é dois, minha tropa. O mais um é dois. Muito regidice, não dá, tropinha, não dá. Não dá, irmão, não dá. Ó, joga aqui. Esse escapa é de tanto jogar com o Black, é mesmo? Black Box não pega a Regidite, quer enganar a King? Lógico que pega, mano, tá louco, filho? A Regidite é alteração do computador, filho, senão todo mundo usaria. É hack, Regidite é hack, mano. Tá achando que nós tá pra poucas palavras, meu pivete? Nós entende de tudo, filho. Já foram vários banidos por Regidite lá na NFA. Coisa boa, cara. Hack 100%, taxa de HS é isso, meu velho. Tá ligado, não vai dar buia. Tá ligado! Vão dar buia, tropa. Não dá, é buia. Buia pra tropa. Serão na sala de novo. Olha pra inscrever no meu canal, é Escado TV, é nóis. Não, não é Escado não, é, peraí. Pecado TV, é nóis. Regidite dá ban no jogo? Não, tropa. Regidite só não pode usar em campeonato, tá ligado? E tipo, Regidite não é uma coisa que dá pra você abrir e depois fechar e você não tá mais. É o bagulho que fica no seu PC. Regidite é uma pasta que tem no seu PC que dá pra você mexer, tá ligado? Tem no PC todo mundo, tem no meu, tem no seu, tem no de todo mundo. O que a galera fala? Nossa, ele usa Regidite. Ele, tipo, por exemplo, mexe no Regidite do PC pra assim ficar melhor, tá ligado? Mas isso não pode em campeonato, mano. Dá ban em campeonato. Jogar, sim, pra jogar eu acho que pode. Eu não uso, tá ligado? Porque eu sei que eu jogo campeonato, mano. E eu sei que não é uma coisa que... E eu me orgulharia de usar, tá ligado? É isso. Eu não ia poder jogar campeonato se eu usasse. Voltei, família, tamo junto. Fala. Caralho, minha avó fez logo uma macarronada com almôndega e queijo ralado. Mano, fizeram uma coisa muito boba aqui na casa, mano. Tô só sentindo o cheiro, velho. Não sei o que é. Se for o que eu tô imaginando, é bom, hein? Salve, Magão. Black Box não pega, eu já testei, pega sim, mano. Por isso que os moleque é banido à toa aí. É banido e também é... Como que é? Formato PC antes de jogar campeonato. Por isso que a galera zoa. Quem é do competitivo sabe que pega, porque... É... Formato PC antes de jogar campeonato, tá ligado? Aí já sabe que o menor tava com o programa em vista. Aí já sabe que tava com o Regidite. Você já testou, mas você nunca testou em NFA essas paradas, tá ligado? Porque pega, mano. NFA... PDL, tudo pega. Mudou muito sua rotina depois de ir pra Platina House? Ah, mudou tudo, né, mano? É um outro lugar. Eu não tô com as pessoas que eu tava, tá ligado? Eu não tô perto da minha família, da namorada, amigo. Então mudou, mano. Eu vivo pro jogo, tá ligado? Gravo, faço live e treino de noite. Muita correria, mas vale a pena, tá ligado, tropa? Vale a pena mesmo. Tá treinando nada, rapaz, como foi? Fala, Kaique, valeu, Yuri. Vale a pena essa correria que a gente tá passando aqui, pá. Tá ligado? Tem um futuro, né, mano? Você acha que compensa viver de Free Fire? Mano. Óbvio. Essa pergunta vale. Óbvio. Tropa, ninguém faz isso aqui, obrigado, tropa. Todo mundo faz isso aqui porque gosta, tá ligado? E quem que não quer trabalhar com o que gosta, mano? Nós é gostamos de jogar, que... parceiro. Tipo assim, eu acho que ele tá perguntando mais pelo dinheiro, tá ligado? Dá dinheiro, mano.
É, só o meu risco aí, ó. Tô duro. Tropa, dá muito dinheiro. Tipo, é um bagulho que vocês não imaginam a quantidade de dinheiro que dá, mano, esse jogo, pai. Ó, é só pensar quanto tempo que demoraria pro médico estudar, se formar, arrumar um trampo bom e comprar uma Range Rover. Pra galera, pro cara chegar que joga Free Fire e ganhar o contrato de 7k que não ganha nem médico, tá ligado? Médico não ganha 35 mil. Tem médico nem que fudeu. Ganha, tá ligado? Mas a maioria dos médicos não ganha. Eu ganho menos que o médico. Você ganha mais que o médico. Que mentira. Ganho R$800 por mês. Ganha. Mas pra ganhar mais que o médico não precisa de muito não, viado. É um contrato intermediário. Ah, não, é um contrato. É. Ajuda, na moral mesmo. Para de flodar, Luana. Não tem como, tropa. Se eu chamar um, tem que chamar todo mundo, mano. Tá custa de hack, então. Vídeo pro canal? Ô, Júlio, se o cara doou é porque ele quer doar, é porque ele tem pra doar, né, pivete? É isso. Oxi. O cara reclama até dos caras que doam na live, vai entender isso. Oxi. Atira, pivete. Ó, oh, morri. Zé hack, mano. Ganho quanto por mês? Ganho pouco, tropa. Ganho salário mínimo. Tropa, não é uma coisa que vocês têm que perguntar isso daí também, né, tropa? Quanto a galera ganha, mano. Isso é pessoal de cada um. É pessoal, pô. Tô falando só que ele ganha, tá ligado? Se quiser eu falo quanto que o Dacruz ganha, tropa. Fala não. Oh, um bicho que ganha salário mínimo ainda tem que pegar auxílio, gente. É, tô duro. Tropa, que isso que eu tô fazendo nessa partida aqui, mano? Acho eu que é peguei vídeo... o auxílio. De graça? Acho que é vídeo pra canal isso aqui, mano. O que vocês acham, meus pivete? O moleque é bom mesmo. Dá cruz, né, pai? Não, não. Dá cruz, né, pai? Nossa, olha essa safe, mano. Quanto que o Dacruz ganha? Dacruz ganha... Deixa eu ver aqui, fazer mais quanto. Pode falar, Dacruz? Não. Rapaziada, eu vou passar a visão pra vocês. Tá, os caras que ganham bem, mano, é porque os caras trampam muito, mano. É mérito dos caras, tá ligado? Não é sorte, mano. Porque é vocês que olham de longe acham que tudo é fácil, tá ligado? Ah, o cara tá andando de carrão... Mas vai lá, mano, ver o tanto de hora que live que o cara faz, tá ligado? Tanto de coisa que o cara deixa de fazer pra fazer live. Entendeu? É, tô sem ver minha família dois meses já, pivete. Não é fácil não, tá ligado? Quem vê de longe acha que é fácil, porque tá de longe, só tá vendo, tá ligado? Nossa senhora. Entendeu, rapaziada? Ganha bem, ganha muito? Ganha, mano. Mas, mano, se priva de muita coisa, mano. De muita coisa mesmo, mano. Quantos não que você deu pra conquistar o seu carro, ou isso? Quantas coisas que você abandonou, viado? Não vejo minha família há 2 meses, pivete. Tá vendo aí, rapaziada? 2 meses. Tudo pelo sonho, entendeu? Já deixei de, mano, quantas vezes que já não deixei de sair com a namorada, fica, pra ficar jogando. É porque a gente tá nessa parada aqui, a gente não vive só o nosso sonho, a gente vive o sonho da nossa família toda, porque querendo ou não, a gente meio que... É o pilar, né, é mano? É o alicerce da família vira a gente, né, mano? Tá ligado? Eu, pelo menos lá em casa, tipo, a partir de agora, quem, tipo, ajuda lá em casa com parada sou eu, tá ligado? Então eles meio que dependem de mim. Então, alguém tem que... Alguém tem que se sacrificar, né? Pela família. É isso. Sabia que João Costa. Mas, rapaziada, se vocês têm um sonho, mano, vai em frente, tá ligado? Não desiste não, mano. Só que o negócio que eu quero que vocês saibam é que não vai ser fácil, mano. No começo, aí, mas ninguém me apoia. Mano, ninguém vai te apoiar mesmo, mano. Nem pai, nem mãe, mano. Porque eles é de uma época diferente, mano. É difícil antigamente, pai apoiar, mano. Só apoia quando vê que tá dando certo. Igual meu pai, mano. Só apoiou um pouco depois que viu. Porque, que tá mano, dando certo, pai, aí. Ele vai querer o seu melhor, tá ligado? Qual que é o seu melhor? Você estudar e ter um bagulho que é garantido, mano. Internet não é garantia pra ninguém, e, tipo, mano. Todo mundo tá acha ligado? Que pra você ser alguém, você precisa ter um diploma de
que faculdade, tá ligado? E não é assim no dia de hoje. E, mano, pai, viado, pai dos pais, videogame sempre foi só diversão, mano. Pode ser trabalho, tá ligado? É diversão, é, mas pode ser trabalho. Salve, Lucas! Tamo junto, meu mano. Entendeu, rapaziada? Então é isso aí, mano. Então se vocês querem que seu pai apoie você, pelo menos faz, tipo, alguma coisa pra ele te apoiar, tá ligado? Comece a ser conhecido. Não adianta você, por exemplo, ah, quero ver de Free Fire, mas não corre atrás, tá ligado? Não faz... Não, então os moleques falam, mas Ian, eu jogo 10 horas Free Fire e sou ruim, mas o cara joga o quê? Ranqueada. Joga pra treinar, cara, joga, mano. O cara fica jogando, zoando com os amigos, fica gadeando as minas e quer ser profissional. Não vai ser profissional, mano. É, meu... Entendeu? Tem que jogar bagulho no focado, mano. 100%. Mano. Tem que entender que isso daí vai depender mais de você do que de qualquer pessoa, mano. Ah, na verdade é só de por... você, mano. Só é, você. Por mais que muitas pessoas te ajudem, mano, vai depender de você no final, tá ligado? Não adianta o cara te pegar, te colocar lá em cima e tu não conseguir se manter e cair, tá ligado? Não dá. Salve, Carla. Salve, Patrick. Salve, Beatriz. E a galera fala, ai, me ajuda a ser reconhecido. Mano, tem como uma pessoa pegar você e colocar lá no topo sem você fazer nada, tá ligado? Não tem como, ai, te divulgar no Insta e você, nossa, divulgar você fala, no YouTube, dinheiro. Ninguém tem esse poder. Eu acho que a única pessoa que tem esse poder é o Nobru, tá ligado? Só. Que ele fez igualzinho com o pai dele, mas o pai dele mesmo assim ainda não dá, velho. Se esforça, né? Muito o pai bom, dele é bom, live, é engraçado demais a live do pai dele. Então, mano, tá ligado? Salve, Neymar, tamo junto, lindão. Fala, Magão. Fala, na Larissa, fala, Dúlio. Joga mesmo, mano. Ele aqui é um medo. O Whisky ficou famoso gadiando as minas, tropa. Aí duvido. É foda. Aí ficou famoso no ratinho, né, família? Duvido. Treinava 17 horas por dia. É, eu também. Tá vendo aí? Eu até hoje, mano, faço hora de live pra caralho, mano. É que eu não tenho nada pra fazer mesmo, tá ligado? Então eu fico fazendo hora de live. Eu jogo esse jogo não tem nenhum ano, filho. Quem... Se eu jogasse desde o começo, filho. Eu queria ver isso aí. Quem queria sabe, ver legal. Quem tá comigo desde o começo sabe o quanto que eu bati cabeça pra aprender a configurar a Sense, mano. Quem sabe quanto eu fiquei jogando minha Sense. Né? Quem fiquei me esforçando o dia inteiro pra aprender e pra melhorar, meu filho. Quem sabe, meu filho. Cadê tá ligado, é isso mesmo, mano. Só Deus sabe o tanto de conversa que eu conversei com o Broken, mano. Inglês, espanhol, tá ligado? Ah, não. Que morrer. Salve, Jéssica. Ah, que nem fudeu. Eu sabia, ainda ia falar. Nem fudeu. Nossa, olha que maluco fedido, mano. Não, tropinha, não. Estragou o vídeo, mano. Caralho. Ninguém matou ninguém, mano. Que isso, Treino rock, tomei uma manchetada na testa, filho. É, treino mal boa também, os caras como. Vai manter da cruz? Não, vamos de base, mano. Quero almoçar antes do vídeo. Boa. E tu? Vamos só também, tomar banho. Demorou. Já volto aqui. É agora. Isso, meus lindos. Tamo junto. Tamo junto, é nóis. Aquele abraço, é nóis, o whiskyzinho. E ó. Viu, mano? É, rapaziada, valeu pela live de hoje. Oh, por que que tá? É, melhorou. Valeu pela live de hoje, todo mundo que compareceu aí na live. Tamo junto, é nóis. Até amanhã às 11 horas. Me marca lá no Insta que eu vou estar repostando. Amo todos vocês. Muito obrigado, tropa. Já postei highlight lá no Insta, tropa. Tamo junto, é nóis. Beijão pra tropa. É nóis, rapaziada. Beijão.